Fala guerreiro! Eu sou Rômulo Brito, esse é o Fala Guerreiro de número 75, que é um episódio que será sensacional, sem nenhuma dúvida. Mas antes de começarmos, eu queria agradecer a alguns dos nossos parceiros, começando pela Urban Police, que é uma empresa de óculos de São Paulo, que tem óculos com proteção UV400 contra raio ultravioletas e frango no pote que tem aí nos alimentado, né? mandado aquele lanche maneiro, aquele frango que vem, chega aqui crocante, com batata frita, com refrigerante, frango no pote do Center Shopping Jacarepaguá, do nosso amigo e colega Jonas Amorim. Agradecer ainda a Monopizza Zona Sul, do nosso amigo, colega também, o Wallace. Grande abraço, Wallace e Monique, da Monopizza, lá da Zona Sul, fica lá em Copacabana, uso o desconto, baixo aplicativo da Monopizza Jacarepaguá, você tem 20% de desconto usando o cupom PC20. Rapaziada, hoje o episódio, como disse, estará sensacional. Recebemos uma lenda que o Rafael vai apresentar o currículo dele, mas só para você ter um, um pouquinho de quem é: o cara simplesmente é o fundador do que se tornou o Batalhão de Operações Especiais da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Rafael de Martins. Fala rapaziada, primeiramente boa noite aí, muito obrigado pela audiência de vocês. Agradecer também a Carretel que está proporcionando tudo isso aqui, a nossa produtora que todas essas imagens, os cortes, as imagens que vêm para televisão, as fotos, tudo, eles que organizam tudo. Você quer ter um canal do YouTube, um canal, uma mídia digital? Vá lá no, no, no site da Carretel, tá a descrição aqui embaixo, que eles têm tudo aí que você precisa para montar o, não só seu canal de podcast, mas qualquer produto que você queira lançar no mercado digital. É, hoje realmente é um dia especial, um dia que é, a história viva da segurança pública do Rio de Janeiro vai poder ser contada em primeira mão para todos vocês. Porque ele entrou na Polícia Militar em 1964, num período histórico de muitas mudanças no país. E dali ele foi vivendo a, a, a Polícia e estruturando e, e adquirindo conhecimento e compartilhando e criando. É um homem que prestou muito serviço. Então hoje, se você tem uh, o, o, os grupos de operações especiais, tanto da polícia civil quanto da polícia militar, ele foi idealizador, fundador e criador. A própria guarda municipal do Rio de Janeiro e hoje essas duas polícias, tanto o BOPE quanto a CORE, elas são referências uh, no Brasil, são referências no mundo. A partir dali, o próprio nome, a nomenclatura BOP, CORE, hoje está sendo difundida, está né? sendo padronizada no resto do Brasil e eles ensinam essa, essa, essa prática do teatro operacional dentro de centros urbanos, né? Aquela, aquele combate da guerrilha urbana, combate ali a poucos metros contra narcoterroristas, narcoterroristas milicianos. Ou seja, é, esse homem foi o cara que idealizou tudo isso e, e lançou a primeira semente para que hoje. As melhores polícias que existem no mundo e no Brasil, que a polícia do Rio de Janeiro pudesse ser o que ela é hoje. É um grande prazer que a gente recebe aqui, coronel Amêndola. Boa não. Que honra! Boa, boa, boa noite, boa noite! Boa noite, irmão. Muito obrigado. E como é que está o senhor? Tudo bom? Tudo bem, tudo tranquilo. Uma satisfação imensa estar aqui no podcast de vocês, aqui com dois companheiros também é, da área de segurança, né? É muito importante para mim vir aqui para falar algumas historinhas do passado que podem se repetir hoje aqui, né? E também para mostrar para os companheiros que tudo nós podemos conseguir na vida, desde que façamos dentro da lei em benefício da população e haja uma disposição interna, né? Para fazer sempre um pouco mais. O que nós fizemos apenas foi fazer um pouco mais do que eu era obrigado a fazer naquela época. Eu podia seguir a minha carreira de aspirante oficial até coronel. É, cumprindo com meus deveres, cumprindo o meu expediente regular. Mas eu sempre eu quis buscar fazer um pouco mais na medida em que eu verificava que o Estado precisava. De mais alguma coisa. A sociedade precisava de mais alguma coisa. Alguma coisa a mais estava faltando. Eu fui em busca disso e assim nós criamos o BOP lá nos anos de, de 78, né? Ajudei muito a Core lá no seu início, no embrião no ano de 70, né? que não fui eu que criei a Core, foi um detetive inspetor, que era muito amigo meu, José Paulo Boneschi, em 4 de julho de 1969 criou o primeiro grupo de operações especiais do Brasil formado por policiais civis escolhidos a dedo policiais militares e bombeiros militares em 70 o boneste me indica ao secretário de segurança que tinha que sair para cumprir uma outra missão importante para que eu pudesse sucedê-lo então eu era capitão na época aceitei com muito orgulho essa missão e o secretário de segurança me nomeou a pedido do Boneste que não o fez que a por amizade só, porque era muito amigo meu. Fez porque nós dois trilhávamos o mesmo caminho, fazíamos as mesmas ações, corrimos os mesmos riscos. Então nós conversávamos muito dia e noite, e aí então ele entendeu que a obra que ele havia criado, ela poderia ter prosseguimento e evoluir um pouco mais, na medida que indicasse alguém que fosse muito identificado com os ideais que ele teve lá em 69. Pô, que maravilha. A gente vai, vai contar essa história toda. <laughs> Antes, eu quero te dar dois presentes. Puxa! Primeiro vida. presente da Urban Polícia, o nosso Puxa. apoiador, o nosso óculos. Puxa. Que eles estão sempre apoiando o Fala Guerreiro desde o começo. Faz esse óculos aí urbano, é, o policial urbano, urbano policial. Show o urbano Opa, policial. Olha lá. Muito obrigado. Porra, ficou. Esse aí vai. Esse modelo Muito tá maneiríssimo, hein? Ali, ó. Olha ali no, no, naquela televisão ali, ó. Espetacular, Que é isso, hein? Tá igual o Muito Tom obrigado, Cruz, meu. Pô. Tá, estilo Tom Cruise lá no, no... Opa! Não, aquele filme lá que ele pega o um avião, meu já, irmão. Já vou, vou a tirar onda. Vou tirar onda. Muito obrigado mesmo. De nada. Puxa vida. Agora, essa né, aqui é uma pequena lembrança também aqui do Fala, Guerreiro. Olha do aí. nosso episódio 75, né? Muito bacana. Esse aí tá até personalizado ali, ó. Tá vendo já aqui ia... o, com o seu nome aqui na frente, aqui, ó. Tem olha tela, isso! O símbolo ali do, do Bob. Opa, já ia tomar água aqui nesse copo. Já, já vou não, tomar já, aqui lá. Já passa a Eu Vou, eu eu vou, vou guardar aqui esses dois. Aqui esse aqui. A caneca do Operacional já veio com brever hein? É. Já veio com <laughs> Ficou muito legal, olha isso aí. Ficou uh, muito legal. Coronel, né, então vamos começar lá do começo. Conta pra gente um pouco da sua infância. Por não. Até a escolha e, e ter se tornado policial. Por não. É, eu nasci lá no século passado, né? É, em outubro de 1944, no meio da Segunda Guerra Mundial. Meu pai era oficial do exército e não queria que eu fosse militar, até pelos rigores que tinha a época era militar. Mas eu fui tomando gosto, fui visitar o quartel dele lá na Vila militar, aquela coisa toda, comecei a sentir gosto pela vida militar. Fiz um concurso público. Passei para a Polícia Militar, graças a Deus, em primeiro lugar. E aí, então, em 64, foi quando eu entrei no concurso público. Foi quando houve o um movimento militar e o governo militar assumiu, em 31 de março. Em novembro, eu entrei para a Polícia Militar, fiz o meu curso. É, e aí, saí aspirante oficial, pedi espontaneamente, voluntariamente, eu pedi para ir para o Batalhão de Polícia de Choque. Que na, na época era o único batalhão, que ele tinha outro nome, batalhão mo, motorizado, é, que fazia blitz em favelas. Tinha algumas favelas, não tão brabas quanto hoje existe, mas tinha certos problemas é, que eles apresentavam aqui na cidade. Então eu pedi para ir para o batalhão de choque para poder aprender na dureza das operações de repressão à criminalidade à época. E quais eram os problemas daquela época nas favelas? Sim. Tinha um tráfico muito dissimulado, mas tinha assaltos na, na área urbana e os marginais corriam para as favelas existentes. Ainda com 38, com pistola, com garrocha, não eram as armas de hoje. Navalha, faca? Não, é, navalha, faca tal. Era um armamento muito menos poderoso do que aqueles que os marginais usam hoje mas então o Choque fazia as operações. Eu fui para o Choque para aprender a operar lá. Muito bem. Passamos lá quatro anos. É, tomei conhecimento no ano de 1969 que tinha um grupo de operações especiais que o pessoal para pertencer a esse grupo, haveria de passar pela brigada de paraquedista fazendo um curso. Um curso muito duro lá. Aí eu soube disso, tive vontade até porque eu gosto muito de desafios e quanto maiores melhor eu pedi fui até lá e falei com um inspetor de polícia que me apresentaram que era o José Paulo Boneste criador do primeiro grupo de operações especial do Brasil é, Boneste como é que eu faço para ir para Melo, você se inscreve a gente vai fazer, colocar na relação Vamos fazer uma seleção desse pessoal, aqueles que forem selecionados por critérios nossos aqui da Secretaria de Segurança, e esse grupo não era da Polícia Civil, era da Secretaria de Segurança Pública. É, quem passar nessa seleção vai para a Brigada de Paraquedista e lá já tem os instrutores de Forças Especiais e Comandos preparados para dar o curso. Dois meses de curso, quem passar nesse curso. Vai pertencer ao grupo de operações especiais. Espero que você tenha sorte. Fiz a seleção, passei, fui para a Brigada de Paraquedista e lá fomos ralados durante dois meses, dia e noite, eram as instruções, nos preparando para combater bandidos de alta periculosidade e também o início de que estava acontecendo na época, o terrorismo se implantou na cidade naquela época. Então, para combater os grupos terroristas que, porventura, é, pudessem atuar é, na cidade do Rio de Janeiro. Isso foi a, o, a natureza do treinamento que fizemos lá. Passei, graças a Deus bem, e aí integrei o grupo. Boneste me deu lá a chefia de uma sessão, ele era o chefe do serviço, por sinal, é um policial civil fantástico, né? muito preparado, muito bom, é muito cor é corajoso, interessado e fizemos uma parceria muito boa lá Boneste então ele sai do grupo para cumprir uma outra missão importante e me designa né me leva o meu nome para o General Secretário de Segurança que me nomeou então como chefe daquele grupo de operações especiais que com o passar do tempo resultou na nossa fantástica core Coordenadoria de operações, de recursos especiais, tal. muito boa. Então, e lá eu fiquei durante uns quatro anos na chefia desse serviço, participando das operações, dos treinamentos especializados, etc. Qual era, qual era o nome desse, desse grupo? Grupo Geoesp, Grupo de Operações Especiais. E como é que era o curso desse grupo? Qual era o armamento que vocês usavam? O que, que vocês treinavam? Como é, é, o que... armamento da época, é, evidentemente, que não era o armamento de hoje. Era a metralhadora Ina, a metralhadora Thompson ponto .45. Não havia fuzil Racing 45, armas que hoje em dia não mais existem. Mas tinha lá uma pistola é, ponto .45, modelo 1918, que existe até hoje na Polícia Civil, muito boa, por sinal. E somente aquele grupo usava essas pistolas. Muito bem. Pode continuar. Não, pronto. O senhor falou algo interessante que muita gente não sabe. Eu, por exemplo, sou policial civil e não sabia. Sim. Eu não sabia que a, a primeira tropa de elite policial, né, a primeira tropa de, de forças especiais policiais, é da Polícia Civil. Eu não sabia. Não, ela foi no gabinete do secretário de segurança, mais ainda do que a Polícia. Que tinha a Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros e o quarto órgão de segurança pública da época. Que era o Corpo Marítimo de Salvamento, que depois veio para o Corpo de Bombeiros. Então tinha representantes esses quatro órgãos de segurança, é, compondo esse grupo de operações especiais, que era no gabinete do, do secretário. O que está vinculado à Polícia Civil é que quem teve a ideia, idealizou a criação desse grupo, apresentou o projeto ao secretário, foi um detetive inspetor da Polícia Civil, é José Paulo Boneste que passou pelo colégio pela academia militar das Agulhas Negras durante três anos resolveu sair espontaneamente fez concurso para a polícia civil saiu um inspetor da polícia civil e aí era muito enquadrado muito militarizado tão muito bom por sinal criou então esse tinha muito acesso às forças armadas então ele criou esse grupo de operações especiais e foi o seu primeiro chefe detetive inspetor José Paulo Boné. Com o passar do tempo, a estrutura da Secretaria de Segurança foi sendo alterada, e aí esse grupo de operações especiais veio para a Polícia Civil, composto hoje em dia apenas com policiais civis. E ficou a Polícia Militar sem uma unidade de operação, não havia unidade de operações especiais, que mais tarde então, com a experiência que eu adquiri no grupo de operações especiais, e com vários cursos no Exército, na Marinha, nos fuzileiros, eu é, criei as condições de propor a criação de uma unidade de operação especial na EPM. O primeiro grupo foi no gabinete do secretário que veio de segurança para a Polícia Civil. Mas, mais uma vez, eu digo, criado pelo detetive inspetor José Paloma. Qual foi o Borges. ano disso? Esse primeiro 4 curso. de julho de 69, a criação desse primeiro grupo. 69? Esse é o primeiro curso para formar homens para esse grupo foi em 69 e o Boneste tinha 40 e poucos anos e resolveu ele fazer o tem que fazer para ter moral para dirigir o serviço. E com 42 anos ele fez, ele saiu, formou-se o Boneste com três costelas fraturadas no teste de combate de corpo a corpo, que era muito duro. E mesmo assim, o Boneste foi até o final do curso. E eu cheguei a Chief. eu consegui uma placa de um desses cursos, mas eu queria eu não lembro o ano. Um colega lá do meu, quando eu mostrei, eu divulguei lá, ele falou: caramba, olha só, consegui essa placa aqui, mas essa foi de 1980. Está aqui o coordenador José Paulo Bonesch. Isso. E aí temos aqui os combatentes da época, né? Antônio Carlos Salomão, Sim. Antônio Plácido Teixeira Neto, Antônio Roberto Cordeiro, Candreva. Candreva está tá até hoje aí com, com, com a gente, né? O Candreva. Candreva. É, Antônio Teres Medeiros, Edis Martins Cabral, Hernande Carvalho Filho, Genival da Silva. Humberto eh, Luiz de Melo Bonetti, que fez o curso de operações especiais também na PM e passou em segundo lugar. Pô, bacana. João Carlos Pereira, João Valdemar Santos, Jorge Martins Macedo, Paulo Vargas da Costa, Rubens de Souza Paladini, Valdeci Figueiredo Mendes... Zanoni Carvalho Barcelos. Olha aí, poxa. O emblema né? da época que era do grupo de operações especiais. Era, aí. era a espada com o trovão, né? Era isso aí, era isso aí. Ontem... Uma operação Especiais da Polícia. Olha aí, que bacana. bacana. Olha aí. Ontem, em conversa com o um Operacional lá da Core, amigo nosso, Pacheco, oh. investigador Pacheco, lotado lá, lotado lá na Core, ele falou: rapaz, fala sobre isso com ele, fala da minha gratidão. Ah, que bom. Pela Core, ter, por ele ter pavimentado o caminho junto com, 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 o, inspetor, junto com o inspetor, e para que a Core chegasse onde está hoje. Esse caminho foi pavimentado por alguém que o fez com excelência. Então, hoje o, o, o Pacheco pediu para te transmitir essa mensagem. Pô, que legal, que bacana. Que ele é muito agradecido, muito inclusive falou que o senhor palestra em todo o curso operacional ah, da Core. A a o chama lá. E ele acha, ele acha isso sensacional, porque conhecer a sua história é, é, é também libertador, né? Ah, exato. É porque aquele problema: o Pacheco, um grande companheiro, um grande profissional, a gente fica feliz do pessoal reconhecer aquilo que foi feito num tempo que não foi dele num um tempo lá atrás. Muito bem. E por dedicação muito grande à segurança pública. Entendendo que algo mais está faltando. Há uma lacuna, então temos que fazer alguma coisa. Esse era o pensamento do criador do Grupo de Operações Especiais do, do Moonés, e que eu também herdei esse, esse pensamento. Vamos criar alguma coisa mais. Está faltando algo, vamos fazer. Juntar um time bom, esse time aí nos ajudou, então, a fazer a obra. Se, a, a, não sei se foi a primeira ocorrência, que esse é o GOESP, né? Grupo de Operações é. Especiais. É, teve ali na, não teve uma operação na, no morro do Pinto Sim. que era o, era o morro que o Carlos Lacerda retirou da lagoa esse morro do Pinto Sim. era ali na, na, na lagoa na lagoa que foi removido pelo Carlos Lacerda Sim, exatamente como é que era esse morro como é como é que funciona na verdade, era um morro violento era uma área não não, não era Aqui é aquele problema eu estou dizendo os marginais que ficavam omisiados lá no morro do, do Pinto como de resto em outras favelas na cidade que tinham muito poucas favelas na cidade é, tinha um armamento incipiente, armamento apenas de espingarda, tinha garrucha, tinha revólver e, e arma branca. Então o armamento não era poderoso. A polícia também não tinha armamento muito potente, mas era melhor do que o do, dos marginais. Mas é onde o pessoal armado se homiziava, assaltava na periferia, na zona sul, e corria para a favela. E nós tínhamos a missão pelo batalhão de polícia de choque de fazer as incursões. O batalhão da área cercava e o batalhão de choque, então, entrava. tal Então, era a unidade que tinha assim a, a oportunidade de fazer as missões mais críticas da polícia militar lá na época. Mas não tinha periculosidade dos marginais, que tem de marginais de hoje. Não tinha aquela violência que tinha e não estavam também é, instrumentalizados com armamento muito poderoso, como hoje os marginais têm. Mas, para a época, nos causavam muitos problemas. E nós íamos lá para tentar ajudar a resolver essas questões. Então, essa, essa operação na, fa, na, na, na favela do Pinto era para pegar ladrão, 157. Ladrão, 157. Basicamente, 157. O tráfico não existia ainda. Naquela época, eu estou falando, pelos idos de, da década de 70, final da década de 70, não havia ainda, o tráfico não funcionava com vigor aqui. Muito escondido, alguma coisa já existia, mas não havia as bocas de fumo nas favelas. E a rebelião na Freicaneca também, foi o Gosp o que, que, que cuidou do sul? Foi, foi, porque havia os presídios ali na Freicaneca, quatro presídios, em que os marginais de alta periculosidade lá estavam, além daqueles. Marginais lá na Ilha Grande, mas aqui na cidade era ali na Freicaneca. Quando tinha rebelião, não havia guarda penitenciária a fazer a segurança interna, eles não faziam essas missões porque não estavam capacitados. Hoje em dia já tem a Polícia Penal, tem grupo de intervenção tática dentro da Polícia Penal que já fazem essas missões, mas na época não tinha. Então esse grupo de operações especiais é que fazia, tinha missão. De fazer as incursões quando havia rebelião nos presídios. E houve uma rebelião muito importante lá na Africaneca, que os marginais, não sei como, mas tinham algumas armas lá dentro, e havia uma guerra de quadrilhas dentro da Africaneca, com morte dos marginais. Estavam se matando lá dentro. Então nós tivemos que entrar para debelar essa rebelião. Lamentavelmente morreram lá uns 13 ou 14 presos. Por sorte, nenhum policial foi morto, e foi esse grupo de operações especiais que fez nessa ocasião, a incursão dentro do presídio. Mas não teve só lá. Teve também, que eu posso falar daqui a pouco, no Instituto de Presídio Evaristo de Morais, que lá dentro foi a origem do BOPE. Mas daqui a pouco eu falo com vocês. esse você lembra de qual foi o marginal da, da época, o... O marginal sensação da época que, que promoveu esse. esse... <laughs> Olha, realmente eu não sei por quê. Porque eu era, eu era um oficial que trabalhava lá dentro, mas quem chefiou a operação não fui eu nesse dia, foi um inspetor da Polícia Civil que entrou lá. Eu fiquei mais fazendo a proteção externa para impedir que o pessoal de fora pudesse atacar o pessoal da incursão. Então realmente eu não sei. Ele fez a operação e eu fiquei na área. Esteira. Eu não entrei, eu só entrei depois que a situação estava debelada. Cada um tinha uma missão. Eu recebi a missão de pegar um grupo, porque já tinha um informe que marginais iriam chegar ali na hora da entrada da polícia para tirar as costas do grupo que fizesse a incursão. Não havia esse dado. Então eu fiquei comandando essa parte. Um inspetor que entrou, que teve uma ação direta de repressão aos marginal lá dentro, ele que certamente, se estiver vivo ainda, ele sabe de quem foi o marginal. É, mas interessante, assim, uma coisa que eu, que eu tenho muito orgulho da polícia Sim. do Rio de Janeiro é que o marginal não fica com. Uma, não, ele não fica a sensação por muito tempo. Não. Ele começa a aparecer, a polícia ou prende ou não. Neutraliza. Tem ele é. não passa muito, a carreira dele é curta. Mas é. o Rafa é muito curta. Por que razão? Porque querendo ou não as pessoas aceitarem, a polícia do Rio de Janeiro. É um modelo de polícia, com todas as suas dificuldades em termos de recursos logísticos, em termos de problemas de estruturais do próprio Estado, que afetam as polícias. Mas é uma polícia que realmente enfrenta a situação difícil e resolve o problema. O pessoal é muito bem preparado, até pelas peculiaridades que existem aqui na cidade. Se vier aí uma tropa de uma polícia americana operar aqui morre muita gente aqui no primeiro dia de operação. E se o policial do Rio de Janeiro for lá fora para operar em situação crítica e difícil, vai vencer a guerra, porque aqui o policial daqui, eu fico vendo, eu tenho muito contato, não, lógico, eu sou oficial da Polícia Militar, mas tenho muita relação é, de amizade com os policiais civis. E eu vejo que o policial faz cada coisa que até deu dúvida e resolve a questão, <laughs> resolve o problema, mesmo com uma estrutura logística deficiente, como até hoje tem, está ainda faltando o tempo dos governantes do Estado olharem para as polícias e verem um pouco mais. Exemplo, a parte social dos policiais, a família do policial. Exemplo, eu posso dizer aqui de cadeira e aproveito aqui o espaço, me permite para falar. Exemplo, a estrutura do apoio de saúde da polícia civil. Como está? Não está. Tem, não está. Então tem que ter um hospital, tem que ter um apoio de saúde muito bom, um apoio psicológico, apoio jurídico. Hoje em dia, eu não posso afirmar, mas pelo menos em termos da Polícia Militar, policial entra no Entreveiro, troca tiro é, para cumprir a sua missão em defesa da, da sociedade e tem que botar a mão no bolso para pagar advogado quando o processo é, não pode. Então tem que ter uma estrutura de suporte, de apoio maior para as polícias aqui, não só a polícia civil como a polícia militar. A gente é. vê as polícias hoje sendo muito atacadas é, pela imprensa e, consequentemente, por algumas pessoas que vêm sendo é, informadas com ela, vêm sendo colocadas numa forma... É, e começam a bater a, na polícia por eco, né? ouve, o, ouve o grito, o grito transforma em eco, Sim. essas pessoas passam a repetir aquele eco, Sim. e vai se vagando por aí, isso hoje. Como era ser policial na sua época? Como que a população enxergava a polícia? Tem como traçar um paralelo daquela época para hoje? Isso tem que fazer, porque a polícia, a polícia militar ficava muito dentro dos quartéis, não estava muito nas ruas. Mais aquartelada, Tanto que o serviço de rádio patrulha não era feito pela Polícia Militar na época, que hoje em dia é o, é o policiamento, é padrão da Polícia Militar, são a Rádio Patrulha na rua. Tem pouco policiamento a pé, até por conta do efetivo. A polícia civil também tinha muito poucas delegacias de, de, de polícia. Então, era muito. E também a criminalidade aqui na cidade era muito menor, não era tão intensa. A população era muito menor, o número de carros era muito menor, ou seja, os problemas eram menores. E a polícia dominava bem a situação. Não havia, por exemplo, as favelas, os marginais com fuzis, não havia um tráfico de drogas intenso. Então a coisa era facilmente dominada. Dominava-se com muito mais é, facilidade. Hoje em dia existe uma série de fatores, até políticos, que interferem nessa atividade policial. Além da polícia não ter os orçamentos à altura da, da dificuldade da sua missão, da sua necessidade, tem a imprensa, tem uma imprensa venal. Eu posso falar de cadeira, que eu já atuei dentro de uma TV durante seis anos. É, tem uma parcela da imprensa que é venal, venal mesmo, que simplesmente acusa, maltrata o policial, fala mal, aquela coisa toda. Eu não sou da teoria que tem que passar a mão na cabeça do mau policial. O policial que procura cometer crime para marginalidade tem que ser reprimido, e as polícias o fazem. Eu No outro dia, eu fiz um despacho, um documento, um trabalho que eu faço aí fora, dizendo o seguinte, os policiais cometeram um crime, uma ação lá na barra da a, a Tijuca. Foram presos de imediato. Agora eu queria dizer o seguinte: que as polícias são exemplo de instituições públicas que não perdoam aquele que se desvia do caminho. As corregedorias, seja da polícia civil, seja da polícia militar, são muito duras, muito rigorosas e com permissão com muito mas, com tudo isso, o que acontece? A polícia naquela época estava numa sociedade diferente. Diferente. A influência política era muito pequena, não havia interferência política negativa em cima das polícias. As polícias poderiam atuar mais tecnicamente. Hoje em dia, certas influências políticas já Entram dentro das polícias de vez em quando. E eu fico vendo que o policial, muitas vezes, ele carece de uma estrutura de apoio maior, um apoio institucional maior para a sua dura missão. Um pequeno exemplo: o policial sabe que nas favelas o problema das drogas, o problema dos fuzis, estão lá. A população tem tá incomodada por esse tipo de problema, porque o problema não se exige dentro da favela, que um tiro de fuzil que se dispara na favela atinge a dois quilômetros, vai matar uma pessoa que está numa janela, num apartamento a quilômetro a dois quilômetros de distância, um tiro de fuzil de dentro da favela. Então a polícia tem que ir lá para tirar esse fuzil da favela. A vez tem guerra entre marginais nas favelas, tocando tiro de fuzil. Ora, se o tiro de fuzil não atingir o marginal que está trocando tiro com ele, aquele tiro vai bater aonde, essa bala de fuzil? Então a polícia tem que intervir. Tem... Para isso aí tem que ter o que? Um suporte do poder público. Um suporte do poder público. E eu não vejo, agora reformado, estou fora já da atividade é, operacional, vejo que esse suporte falta. A polícia, seja a polícia civil, seja a polícia militar. Até a questão de ir lá, a polícia está encontrando dificuldade, tem que ter algumas autorizações, porque há uma determinação que não pode a polícia fazer incursão na favela, a não ser que tenha uma opinião, um despacho lá, uma notificação do Ministério Público. Ora, certas ações requer o imediatismo, uma urgência, a população clama por uma ação mais eficaz da polícia, ação rápida, porque isso depende que quê? Uma, uma pessoa morre em, em minutos, então tem que tirar aquela arma lá dentro, tem que prender o marginal. Espera aí, vai ter que ir ao é um Ministério Público, o delegado vai ter que ir lá para pedir autorização, ele tem que pronunciar, então pra, porque tem uma ordem da Corte de Justiça, Corte Suprema de que não pode entrar na favela. Isso daí é uma coisa imagina isso aí, estimula, motiva mais o crescimento, a ousadia dos marginais e desestimula os policiais que trabalham certos. Então, como é que fica esse policial que a população depende dele para sua proteção, para sua segurança, para sua tranquilidade, depende dele. Então, como fica, esse, como é que fica a cabeça dele? Muita de bom, eu não vou me expor. Então, na medida que o policial não quer se expor ao risco, e ele teria que se expor ao risco, mas tinha que ter uma estrutura de suporte que não tem. A altura da dificuldade da sua missão. Então, o que fazer então? Aí o pessoal fala: Ah, mas o crime, ninguém acaba com o crime. Então, lógico que o crime não é questão de polícia apenas. É. O crime, para debelar o crime, não é questão só de polícia, porque está na Constituição, artigo 144. Né? Segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos. Exatamente. Só que a imprensa venal, a parcela venal da imprensa, ela costuma cobrar apenas da polícia e os outros órgãos. Como é que aquele elemento virou marginal? A sua sequência de, de ações até, até virar marginal como é que foi a coisa quem falhou aí como é que foi a polícia entra no efeito quando o crime está acontecendo tem que debelar aquilo lá e mesmo quando vai lá debelar cadê a estrutura de, de apoio então a gente fica de fora vendo isso é muito terrível para a então a polícia tem dificuldade hoje em dia que não tinha no passado que é o paralelo que tu tá falando falou é, tem essa dificuldade pelos fatores que interferem na ação da polícia há uma expectativa grande da sociedade de que a polícia, na verdade, resolva essa questão, mas somente ela não irá resolver, ainda mais sem uma estrutura de apoio forte, institucional forte do policial. O policial tem que ter apoio de saúde à altura. Tem que ter um apoio psicológico, tem que ter um apoio jurídico para que ele possa ir tranquilo, como tem as polícias de primeiro mundo. Isso tem que chegar aqui. Não. Entender que a polícia é uma força de segurança altamente necessária em que as pessoas só entendem da sua, do seu valor quando estão a perigo, quando tem seu carro roubado, quando são agredidos, a sua porta é arrombada. Aí pensa, não, tem que pensar na polícia é como um todo e que esses homens tem que ter um suporte muito altura da dificuldade da sua missão. Oh, excelente, excelente, Coronel. Eu, eu, eu até, o senhor estava falando, o senhor estava tava pensando, realmente, nós não, não tem problema nenhum nós sermos cobrados. Eu acho que a polícia tem que ser cobrada, está tudo certo. Agora, o que você falou, segurança pública não é problema só da polícia. Parece que você cobrar o, os professores, você cobrar... Os responsáveis pela educação do Brasil. Parece, pais... que é uma, parece que é uma heresia você é. cobrar Pô, professor. Cara, se, se o Brasil forma, é, depois do, do, de todo o período escolar, você tem é, analfabetos funcionais. O que está que sendo ensinado nas escolas? O que está que sendo ensinado para nossas crianças para eles terminarem sem ter a capacidade de, de empreender, sem ter a capacidade de desenvolver um trabalho, desenvolver um raciocínio, interpretar um texto? Alguma coisa está errada ali. Sim. E aquilo ali também é, é responsabilidade da segurança pública. A educação Sim. é responsável também pela melhoria da segurança pública. Não a, a questão do secretaria Bom, ou com, o Ministério da começa ali. Começa ali. Infraestrutura. Por que, que tem essa favelização? O que, que justifica você permitir que as favelas Pô. se expandam dessa forma? Por que, que não entra ali Sim. deixar pessoas morarem numa condição deplorável é, que favorece é, o, o esconderijo de marginais? Então, só a polícia é cobrada pela segurança pública. É, então a gente vê, falando nas favelas, hoje em dia, no Rio de Janeiro, tem mais de 1.500 favelas na cidade. Somente só, só na cidade. Ora, por que isso aí nas favelas? Essa ocupação do solo urbano dever da prefeitura e eu trabalhei na prefeitura durante alguns anos conheço perfeitamente como funciona a coisa então por que que isso aconteceu simplesmente alguns políticos políticos estaduais e políticos municipais se interesses políticos espúrios permitiram essa ocupação das fações votos né, que tem né é. nas favelas e deixar deixaram ocupar, ganharam os votos. E não deram a infraestrutura necessária, os benefícios que deveriam dar para aquelas pessoas que não tinham aonde morar. E a coisa não é bem assim. Hoje em dia a polícia carrega essa dificuldade das comuni ditas comunidades, eu falo, são favelas, é, de uma forma cruel. Se lá na origem, há 20 a 30 anos atrás, ou até um pouco mais, os políticos da época tivessem mais vergonha, não teriam permitido, que eles tinham poder de impedir isso. Que quem faz a lei, quem é? É aquele que está na Assembleia Legislativa, aquele na Lei Municipal, na Câmara Municipal. Eles tinham que fazer legislações duras e o Estado como um todo Estado Membro e o município agir duramente para ordenar essa ocupação ou impedir a ocupação, porque aquele problema, a ocupação do solo urbano é missão da prefeitura. Tanto que licença para fazer uma obra a prefeitura tem que dar, mas só que a, a, o município não tinha e não tem a polícia. Então, apela para o Estado membro, a força policial militar, a força policial civil para cumprir aquela missão ali. Mas simplesmente não foi feito, porque os interesses escusos de alguns políticos de poder impediram que fosse feito isso. E hoje em dia cai na conta de quem? Da polícia apenas esses problemas. É tiroteio aqui, tiroteio. Quantos policiais já perderam? Eu estou lembrado, tem um mês, um ano e pouco atrás. Quando um companheiro meu morreu ali no Jacarezinho, uma operação que foi feita uma incursão lá, a equipe do Dr. Fabrício, uma equipe valiosa, grandiosa, entrou ali. O primeiro era amigo meu, policial que levou um tiro na cabeça ao sair do caveirão foi esse companheiro que levou um teco na cabeça, morto covardemente. Pois houve umas incursões e lamentavelmente morreram lá uma série de, de marginais que estavam já devendo há muito tempo à justiça elementos que vendiam drogas para crianças usavam menor aquela coisa toda então foi lá houve umas críticas muito grandes de parcela da imprensa vernal e de algumas autoridades que eu assim me reservo o direito de não citar o nome mas sei o nome de cada uma delas é, é, criticando é, se permite é, os policiais porque morreu muito mais já morreram 28 marginais mas ah, peraí, e aí? Por que, que permitiu chegar naquele limite lá, naquele ponto? Quer dizer, então, quer dizer, fico fazendo trabalho, várias ONGs fazem trabalhos associados daqui dali, não resolve absolutamente nada. Não resolve nada. Só no jacarézinho ali tem mais de 140 ONGs ganhando dinheiro público para fazer um trabalho social. não E o problema cai na conta de quem? Da polícia. Aí tem que entrar nossa córi, mas os um grupo de apoio lá morreram um montão de marginal naquele troço, mas lamentavelmente o que eu lamento aqui é foi a morte do policial, foi o primeiro a morrer ali. Não. Acho que ele está falando do André, do André Frias. Nossa turma, ele. Exatamente. Grande policial. Coronel, vamos falar vamos falar um pouco ainda da, do seu. Sim. Sua preocupação com estar pronto para a atividade que exercia. Vamos voltar lá no curso do Comandos. Como é que tá. foi esse curso? Como é que foi enfrentar esse curso? Porque falaram que é duro, né? Foram dois cursos. Um no Exército, outro nos fuzileiros navais. O primeiro no Exército, que eu fiz, foi em 1970. O boneco criador do grupo de operações especiais, o inspetor de Polícia Civil, foi em 69. O segundo foi o que eu fiz em 1970. Esse curso, o, os instrutores de forças especiais do Exército e de comandos, eles planejaram um curso de comandos adaptado à necessidade da polícia do Estado. Muito bem, armamento, explosivos, sabotagem, eh, patrulha de área urbana, patrulha de área rural, descer de helicóptero, enfim, todos aqueles treinamentos que são necessários a que o policial possa cumprir as missões especiais, aquelas missões que superam a capacidade de resposta da polícia com treinamento convencional. Tinha que ter os policiais com elevado preparo técnico, tático, psicológico, físico. E para isso aí tinha que ter um curso bastante duro, já recebeu o pessoal selecionado em condição de enfrentar aquilo ali. Foi uma dureza muito grande. E aí faria muitas instruções teóricas, muitas instruções práticas de campo em área rural, em área urbana, e um período de dez dias em área de selva, de montanha e selva, Ribeirão da Lages, enfim, Serra de Madureira, por aí afora. <coughs> em área completamente afastados da família, da sociedade, tudo lá dentro, com pista de combate, aquela coisa toda. Aqueles que passassem nesse treinamento, estou falando resumidamente, né? Que a dureza era muito grande. Então, passou naquilo ali, o pessoal era integrado ao grupo especial. Então o do Bonesch o que ele fez, se eu não me engano, foram fazer 26, passaram 12, inclusive o Bonesch, que a idade dele já não recomendava mais esse tipo de curso, mas passou. Como eu falei, com três costelas é, fraturadas devido à dureza do treinamento. Por quê? É uma instrução muito dura, porque aquele lema, instrução dura, combate fácil. Então a instrução tem que ser muito dura, não violenta, mas muito duro, muito acobrado. Porque eles tinham que, no treinamento, fazer algo superior às ações operacionais piores que pudessem enfrentar depois, para poder vencer. Eles tinham que dar o quê? Um suporte às unidades policiais nas missões que essas unidades não tinham condições de superar. Então chamava os companheiros para ir lá para resolver. Saiu desse curso, eu fui aprovado, fui lá integrar o grupo de operações especiais, junto com o companheiro, com o Bonete, os policiais civis. Depois, então, em 73, voluntariamente eu pedi um curso de contra-guerrilha no Corpo de Fuzileiro Navais. Que depois, no ano seguinte, passou para o nome do curso, mudou para curso de comandos anfíbios. Era curso de operações contra-guerrilha. No ano seguinte, o mesmo currículo o mesmo, mudou para curso de comandos anfíbios. Comanf. É o Comanf. Comanf, o atual Comanf. Então eu fiz esse curso lá, um curso de três meses, com a mesma dureza do daquele curso feito lá no Exército com um pouco mais de tempo, mais aprendizado. Então, com os dois cursos, o curso de comando pelo Exército, pela Brigada de Paraquedista, e o feito no Batalhão Toneleiro, que é o Batalhão de Operações Especial do Corpo de Fuzileiros Navais, esses dois cursos me deram assim, uma condição muito boa para que eu pudesse pensar em criar na Polícia Militar também a sua unidade de operações especiais. Só que teve um fator. Motivador para essa criação. E vamos falar, eu acho que está previsto na pauta, o fator que levou a criar. Então, com esse conhecimento, essa dureza dos cursos, me deu assim, uma bagagem razoavelmente boa, eu me senti seguro para então fazer um projeto maior, com a experiência também do Grupo de Operações Especiais do Boné, para poder lançar a ideia do BOP, onde eu fiquei estruturando por quatro anos, mas podemos depois falar da origem dele. É uma história Vamos falar então só de alguma, algumas ocorrências Vamos que lá. aconteceram quando o senhor estava no Goesp ainda. Sim. É, a gente falou do, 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 da rebelião, mas você falou de uma, de uma ocorrência que marcou muito, que foi o resgate de um bebê de quatro meses. Ah, sim. Na do Tijuca. O próprio pai, sequestrado pelo próprio pai. Foi, foi, foi. Como é que foi esse, esse foi. episódio? Isso. Eu estava é, lá na nossa base, no Ponto Zero, ali em Benfica, e aí eu fui acionado para correr com uma equipe lá na Tijuca, rua Conde de Bonfim, onde havia lá um bebê que eh, estava dominado por uma pessoa que não sabia se que era o pai ou não era na época, quando eu recebi a missão, lá eu tinha que fazer o resgate do bebê com vida, e a pessoa, um adulto, estava com uma arma na cabeça da criança. Eu fui até lá para estudar a situação. Tinha os policiais do batalhão da área, que era do sexto batalhão, cercando o apartamento que era no primeiro andar, e alguns policiais queriam lançar bomba de gás queriam, que enfim, fazia algumas coisas porque não tinha aquele preparo técnico para fazer essa incursão lá. E eu primeiro tive que é, impedir os policiais fizesse qualquer coisa, tirar os policiais de, do batalhão da de cena, eles me ajudaram a fazer o isolamento da área, afastar a imprensa que estava ávida por acontecimentos ali para fazer uma boa matéria. Afastar a imprensa foi muito difícil, mais afastar a imprensa do que convencer os policiais da área para me ajudar a se afastar um pouco e não tomar atitude impensada. A passando desse momento eu tinha que saber quem era a pessoa que estava com a arma na, ca... na cabeça do bebê. Eu vi pela fresta da janela do pirandá que era um adulto, estava meio transtornado, com 38 na cabeça de um bebê pequenininho. lá. Aí eu tinha que conhecer um pouco mais. E para conhecer um pouco mais, tinha que bater no vizinho, no jornaleiro da China tal. Então eu vim a saber que aquele rapaz, ele quando estava drogado, ele ficava totalmente transtornado, batia na mãe, batia na mulher e coisa. E ele estava com o bebê lá dentro. Bom, sabia que era o pai. Muito bem. Mas estava drogado. Bom, aí eu tinha que. E o pai dele quem é? Bom, o único que ele respeita mais é o pai. Porque ah, o pai é um policial civil. Trabalha na, na delegacia lá em Caxias. Tá bem. Então, primeira providência. a um colega da equipe, meu amigo, aciona para ontem o helicóptero da polícia aí o helicóptero que conseguiu para trazer o pai desse rapaz que está na delegacia lá em ele lá em Caxias, para vir para cá arrumamos o L para ele pousar ali na Teodora da, da Silva era o Campo do América ali agora tem um shopping ali para pousar então que o pai estava vindo eu estava tentando avançar ali controlar toda aquela massa de pessoas, de curiosos e os policiais sabem que os curiosos atrapalham muito. Então, <coughs> para acionar a coisa, a mulher dele estava, levou uma facada no braço dele, estava na delegacia, décima nona DP na Tijuca. Liguei para lá, o delegado me explicou a situação, me deu mais alguns dados. E disse, segura a mulher aí, prende aí que eu vou, estou aqui para liberar o bebê dela. Bom, o pai chega, eu bato um papo com ele, companheiro. Ih, ele está tá em surto, agora tá com o bebê na mão. tá, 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 tá. Montei a operação para resgatar. Falei, olha, vamos fazer o seguinte, não tem como entrar repressivamente que se o bebê cair no chão, pode bater com a cabeça no chão e morrer. E o rapaz está com uma arma na mão, na cabeça e outra na cintura. Como fazer? Então, o é um seguinte, quem vai fazer a operação de resgate é o senhor. É, o um senhor já de idade, um policial já tinha uma certa idade, então... É, porque... O senhor aí é o seguinte, é a pessoa em que ele respeita mais. Já levantei os dados com a vizinhança. Ele bate na mãe, mas no senhor ele não bate, talvez por ser policial alguma coisa. Então, é o seguinte, a sua missão é liberar isso aí. A casa está cercada, então, então é, montei a operação toda, eu fiquei com uma 45 na mão. É, na fresta da porta de onde o pai entrou, eu disse: entra, mas deixa uma fresta de um pão, para eu ver o movimento lá dentro. O dedo no gatilho no disse: ga, no ga, no ga. se ele largar a criança, o senhor escora a criança, é o senhor que vai salvar a vida da criança. Batiu, acha que tem condições? Vou tentar. Confeitou, pedi a Deus, desce, ajuda, o pai entrou bater um papo. e quando bateu um papo de cinco minutos foi, vai dar certo. E eu estava ali com uma canascada seguro pelos pés por um outro companheiro, de cabeça para baixo, dedo no gatilho na abertura, para qualquer movimento ali eu pudesse atirar na cabeça para salvar o bebê e o pai segurar a criança. Então ele bateu um papo tal, pegou o bebê, pegou o bebê. O garoto botou, o menino lá, o filho dele botou as armas atrás de uma poltrona e veio com o bebê. Quando veio com o bebê, todo mundo lá fora um pá, A missão teve todo isso. Sem repressão, sem tiro, sem nada. E a criança foi salva naquele momento. Foi a primeira das missões assim, dessa natureza que nós tivemos. E por... Mas teve que ter muita calma, controle emocional, que é ensinado no curso de comando. Dando controle emocional lá, para decidir as coisas em situações adversas e para resolver de forma satisfatória. E a criança saiu e aí a missão foi bem cumprida. Cara, e é, é, Mas essa sagacidade de você jogar o pai dele na situação, foi instintivo você teve esse curso, esse treinamento não, de tem lidar com os tipos de treinamento? Isso aí não, mas a gente tem que deduzir na hora. É intuição mesmo. Aquela intuição que os policiais, todos têm. Tem aquela intuição, bolão, vamos fazer dessa forma. Elege duas ou três linhas de ação, escolhe a melhor. E eu entendi que o pai, num papo que eu tive com o pai, entendi que ele poderia. Já que ele agredia a mãe, esfaqueou a, a mulher. Mas o pai nunca houve uma agressão sequer. Então esse aí tem um domínio, algum tipo de domínio sobre o filho. E eu fui em cima disso Caramba. e deu certo, irmão. Você vê um é grupo bom, né? de operações especiais, pô, soube usar ali a inteligência ali que determinou, sim, saiu sim. todo mundo com vida. Exatamente. Sim. Graças a Deus, não ouvi um tiro sequer. Que, maneira, que Coronel, maneiro. Coronel, já está aqui que seria a próxima, mas o Robson Bongiov falou assim: boa noite. Pede para ele contar a ocorrência do conjunto dos bancários da Ilha do Governador que, em que os policiais neutralizaram o criminoso Zé Bigode. Essa mesma ocorrência foi esse criminoso que foi responsável pela morte de policiais? Sim, exatamente. É, nesse momento aí, eu está, eu tinha já apresentado o projeto de criação de uma unidade de operações especiais na Polícia Militar. Já tinha pouco tempo, tinha me afastado do grupo de operações especiais da Secretaria de Segurança. Estava já é, montando a unidade de operações especiais da PM. E aí, eu cheguei em casa de uma missão pela madrugada, à volta de meia-noite, uma hora da manhã, lá na Baixada da Fluminense. E pelo rádio, não tínhamos celulares à época. Pelo rádio, eu ouvia as comunicações rádio da Polícia Civil, da Polícia Militar, que tinha uma, um problema muito sério lá na ilha do governador, no do conjunto do, dos bancários. Bom. Eu cheguei já cansado, com fome em casa, ia jantar e tal. Deitei até com uniformizado na beira da cama ali. Foi bom, não vou dormir mais porque pode ser necessário ir para lá. Bom, eu só poderia me deslocar para lá com autorização do comandante-geral da Polícia Militar ou pelo chefe que está maior, que é o segundo nome. Tentei falar com os dois na madrugada, não consegui. Aí eu tinha que tomar uma decisão. E às vezes a gente, como um policial, tem que ter uma ousadia para tomar, muitas vezes, todos tem que ter decisões. Eu falei, eu vou para lá, mesmo sem ter uma autorização expressa. Liguei para a base no ponto zero, companheiro, prepara isso, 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 tais armas, prepara a granada. Eu senti pela natureza da missão que eu já tinha alguns pelo pelas públicas, pelas é, mensagens no rádio. Da, no, no, é é, é, é Separa isso, esse equipamento, tá, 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 Já fui dizendo logo o que que tinha que separar. que eu tô indo para aí. Era caminho da ilha passar no ponto zero em Benfica. Hoje em dia tem um presídio lá. história tá. Aí passei por lá, o pessoal já tinha tudo, os equipamentos, o armamento preparado para a missão. E fomos lá para a ilha. Chegamos lá, mais ou menos, umas 5 horas da manhã aproximadamente. tava um carnaval. Tinha mais ou menos ali é, umas 300 rádio-patrulha. Tanto que foi objeto de um livro feito por um marginal, um delinquente, é condenado. 400 contra um. Foi objeto até de um filme. Isso aí, 400 contra um. Disseram que tinha 400 policiais contra um marginal. Só que no apartamento no terceiro andar do prédio, do conjunto dos bancários. <coughs> É, Havia outros marginais, tinham cinco marginais, e dois policiais civis foram fazer a abordagem do apartamento, lamentavelmente não tiveram sucesso, foram mortos na porta desse apartamento, do terceiro andar, e os marginais pegaram os bornais, as mochilas com armamento e munição desses policiais e levaram para dentro e levaram os corpos dele para dentro do apartamento. Três, quatro marginais fugiram, que esse inteiro aí sujou, fugiram. E aí começou a chegar a polícia. Começou a chegar a polícia. Mas estava impraticável a entrada porque o apartamento onde ficou, um marginal apenas, ninguém sabia que era um marginal apenas. Não sabia que os outros tinham fugido. Todos do Comando Vermelho foi constatado à época. O apartamento era de parede de gesso. Todas as paredes dele eram de gesso. E os policiais que estavam lá fora estavam tentando atirar para tentar atingir a sombra que estava no apartamento, que era só marginal, que os moradores já tinham fugido dos prédios, dos três andares. Bom, eu chego lá, é, quem estava é, mais ou menos liderando as ações. Eram dois delegados amigos meus, o Mariano, que era técnico até do São Cristóvão, na época, Mariano e o Borges Forte, dois grandes delegados veteranos da polícia. Conversei com eles e falei: pô, irmão, estou aqui, estou com um grupo especial, o um pessoal muito motivado, estamos treinados para cumprir missões dessa natureza. E eu estava rezando para que tivesse um batismo de fogo. Para que pudesse ali aquele unidade de operações especiais da Polícia Militar passar a ser conhecida internamente pelos comandantes e também passasse a ser respeitada por aqueles companheiros que eram convencionais da Polícia Militar, para porque eu precisava do apoio dele para em frente. E veio essa missão. Bom, pedia muita ajuda a Deus para que me desse uma visão de como iria resolver aquilo, já que os delegados toparam suspender o fogo e deixar a meu cargo fazer a operação. O grupo de operações especiais cooperou com dois policiais, um foi o Gustavo, que inclusive está falecido, ele suicidou-se alguns anos após, muito amigo meu, o Gustavo, e o Teobaldo, que era também um funcionário. Técnico juramentado do Tribunal de Justiça, mas que era um policial no coração. Estava 15 anos na polícia, atuando na Polícia Civil, preparado também. Teobaldo e Gustavo apoiaram pela Polícia Civil. E eu, mais três companheiros pela Polícia Militar, fizemos uma operação conjunta. Peguei um bloco do lado desse bloco onde estava o marginal ou hoje marginal, não sabíamos se tinham vários no terceiro andar. Fizemos o ensaio de acordo com os manuais, né? Fizemos o treinamento, croqui e tal. Como é que vai entrar por aqui? Entrar por lá e tal. Fizemos o planejamento da ação e o ensaio, o treinamento. Como faz os grandes grupos especiais no mundo todo? Os seals lá nos Estados Unidos. Comando Delta, enfim, esses grupos especiais importantes no mundo todo, militares, fazem primeiro um ensaio numa certa base e dali então eles fazem a operação quando existe a necessidade eh, de não falhar nunca. Fizemos o croquis, fizemos o um ensaio, a entrada várias vezes, então o pessoal estava já sabendo o que fazer. Então, chegamos lá, fizemos a incursão, a entrada, é o primeiro andar segundo não houve nenhum tiro terceiro foi agora está crítico que daqui para frente as paredes são de gesso dois apartamentos não sabemos se o Zé Bigode esse grande bandido que morreu lá ele estava no apartamento da direita ou da esquerda mas já tinha planejado anteriormente em que a equipe do grupo de operações especiais da polícia civil na época que veio para a polícia civil depois é, do Boreste, entraria no apartamento da esquerda e eu entraria no apartamento da direita fazia incursão ali e ambos os grupos iriam entrar não tinha vítimas não tinha refém não tinha nada lá era apenas marginais ou um marginal para nós um três ou quatro porque é, os policiais que estavam em volta disseram que tinha vários marginais porque o marginal que estava lá um único ele pegou as janelas do apartamento, são então três, deixou armas embaixo das cortinas, e as cortinas para impedir o movimento dele internamente. E a parede de gesso que dividia aquele apartamento do lateral dele, ele quebrou e ele ia para o outro lado. E lá, o que, que ele fazia? Pegava uma arma de uma das janelas do apartamento, atirava para baixo para os policiais. Corria para outra, atirava lá. Corria para trás, atirava da Janela. Então os policiais estavam lá, estavam. Pô, tem mais de um, não é possível ter um só que faça isso tudo, pô. Era um só que se deslocava rapidamente e atirava, estava usando as armas dos policiais que lhe mataram. E assim ficaram a madrugada inteira. Então fizemos a incursão, decidi que a entrada seria na granada ofensiva. Então, o colega da esquerda ia usar e eu usava simultaneamente, e a entrada seria simultânea para não haver tiro cruzado. Entrei e joguei uma granada, me atirei, que eu sempre eu fui erradamente, quem comanda a operação não pode ir na, ir na frente, porque se morrer, escangalha a ação de comando. Eu atirei e eu, joguei a granada e pulei dentro da sala. Mergulhei dentro da sala com a 45 na mão. E o colega que estava atrás, já combinado e treinado e ensaiado, com uma metralhadora daquelas antigas Thompson 45, tira ajoelhado. Fala, oh, companheiro, quando eu atirar a granada, no sopo da granada, quando estiver caindo os, os destroços do teto ali em cima, eu estou me jogando lá dentro. Vou, eu vou ficar no chão a fazer tiro deitado, com a pistola Você me dá três rajadas com a metralha ajoelhadas. O tiro vai passar um pão da minha cabeça. Não arrei o cano. da terrajada. Pá, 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 pá. Porque se o marginal que estiver à minha frente, ele vai ser atingido. Vai se tornar-se fácil. Eu levantar e ir no corredor para procurar os marginais nos cômodos. Se tiver mais de um. Então o colega lá atrás se ajoelhou, terrajada. Pá, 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 pá. Muito bem. E o marginal que morreu. Ele estava no cômodo, logo ao lado da sala, com duas armas na mão. Se eu entro e não usasse esse processo da granada, ele me matava, Que ele tá com duas armas. E a parede era de gesso. Então, quando eu entro, olho para a direita, estava o Zé bigote com duas armas na mão, já caído assim, já sangrando com tiros. E eu notei que era tiro da metralhadora que me apoiava à incursão. Foi mais um pouco à frente. Lamentavelmente, eu vi lá os dois detetives deitados mortos, que já haviam puxado aquela resta é, de sangue. Tal aí, cumpri a missão, voltei, falei com o delegado Mariano, o delegado Balforte, olha, único marginal, fizemos a varredura lá dentro, tudo certo, dois detetives estão mortos e o marginal, um único, também está morto no cômodo ao lado da sala. O prédio todo destruído, que era de gesso, com a granada, era né? mas não havia outro meio de entrar em segurança para nós sem usar granada. Aí eu desço o comandante geral da PM está, poxa, oh, chegou a você quase que bota o prédio abaixo. Foi não coronel. Não foi muita coisa, porque se tivesse sido eu teria morrido na explosão da granada. Mas a missão está cumprida. Aí eu falei com o delegado: Ó, oh, doutor, eu tô sem comer, tô com sono, eu vou embora, eu não vou é, na delegacia, porque tem muita gente aí que pode fechar a sua ocorrência na delegacia. A minha equipe vai ficar aí, tá bom? Amenda, vai embora, muito obrigado e tal. Me despedi dos delegados, fui à luta, aquela coisa toda, e a missão foi cumprida. Isso resultou em filme, resultou é, em livro. E o que, que você achou do filme? Eu não vi. Eu não vi, eu estava no hospital internado, eu não vi o filme lá. Mas não viu para não se apurrinhar ou. <laughs> não, não, não me interessei mesmo. O livro, eu fui atrás do marginal que havia escrito o livro. Ele estava preso lá num presídio em Bangu. Fui falar com o secretário de administração penitenciária, companheiro, me ajuda, eu quero uma entrevista com esse policial, com esse bandido que eu quero inclusive um livro já vi na aí, não tem mais esse livro ele tem que me arrumar esse livro eu vou precisar que eu estou escrevendo um livro sobre operações especiais algumas histórias aí e eu queria esse livro aí como bibliografia negativa mas sem a bibliografia aí ele falou não vai falar com ele mais esse marginal evadiu-se da prisão há duas semanas atrás. É, né? Vai ser difícil encontrar. Estou correndo atrás, não encontrei. Então ele fugiu. Mas eu encontrei esse livro num sebo lá no interior de Minas Gerais. Então esse livro retrata mais ou menos essa história. Não com esses detalhes, evidentemente, mas retrata isso aí. Então foi a operação é, Batismo de Fogo lá na Ilha do Governador. Que, na verdade, a equipe que atuou, todos eles, eram colegas muito assim corajosos e treinados do grupo de operações especiais e da, do, da, da então do então BOP que era núcleo da companhia de operações especiais que já atuavam em harmonia aquela harmonia que todos nós estamos vendo hoje a Core grupo de elite da polícia civil e o BOP grupo de elite da polícia militar Atuam irmamente delegado é. Fabrício e o Coronel Irá. Coronel Irá. Falou comigo hoje que estaria com a gente Espero que você esteja conosco, meu irmão. Dá uma mensagem aí pra gente aí, só para <laughs> confirmar aí a sua presença. Grande comandante. Mas o senhor falou ali no começo que teve uma rebelião que foi, na verdade, que deu origem Origi... né? ah, sim. ao BOPE. Que, com, com, que um diretor do presídio foi refém de quatro marginais. Nossa, isso. É, Como é que foi? Instituto é. Presídio Evaristo de Moraes. Eu ainda pertencia ao grupo de operações especiais o primeiro que existiu. E o secretário de segurança me faz uma ligação telefônica pelo telefone vermelho, que é o privativo, a linha direta com o secretário, me determinando que eu comparecesse no presídio com a máxima urgência. Que lá havia uma houve uma tentativa de fuga do presídio, Instituto Presídio Evaristo de Morais, na Quinta da Boa Vista, o famoso galpão da quinta que ainda existe até hoje. E ele determinou que o lá comparecesse porque houve a tentativa de fuga, foram rechaçados a tiros pelos policiais militares do quarto batalhão que fazia a segurança externa do presídio, e eles conseguiram ficar com o diretor do presídio como refém que foi negociar com eles alguma coisa, pegar o coronel, o coronel Darcy Bittencourt, que por sinal grande pessoa humana dentro do presídio. E lá dentro 38 um dos bandidos chamado horroroso era horroroso marta Rocha Paulão um grupo de bandidos de alta periculosidade assaltante de banco que erradamente estavam numa cela com bandidos de pena de, de, de pessoas é condenadas com penas reduzidas então chegando lá eu vi que estava confusão armada e o general estava lá no presídio se a merda, montar a operação para tentar resgatar o coronel e acabar com essa e tomar a arma do marginal, lá foi tudo bem. Comecei então a montar a ação muito difícil, que era dentro de uma cela, estava localizada numa área muito difícil. Então começamos a montar a operação, aquela coisa toda. E aí veio a a então esposa do coronel Darcy com uma filha de seis anos. Aí foi uma emoção muito forte. Quando souberam que eu ia fazer a operação, se abraçaram no meu pescoço, salva meu marido com vida, salva meu pai continua com vida. Tudo bem. Aquela emoção forte, mas vocês bem sabem que o policial, nas suas missões operacionais, ele não pode deixar o sentimento aflorar, ele tem que. Não pode ter o um coração para florar, ele tem que botar razão para funcionar, para ter isso. Então eu disse: vou fazer o possível. Quando eu estava para quase desencadear a operação, inclusive o prédio todo cercado pelo próprio exército, tinha 24 batalhões de infantaria blindada ao lado, tinha o um batalhão de choque também, tudo ajudando a cercar o presídio. É, chegou uma unidade da Polícia Militar, uma outra unidade chamado de destacamento de atividades especiais que em, em verdade ela só tinha o nome de especial lá mas não eram os companheiros que lá estavam não eram capacitados para esse tipo de missão lamentavelmente e aí o companheiro veio e disse amendo vamos fazer em conjunto a operação foi irmão olha só é, eu não gosto de dividir responsabilidade ou eu sozinho faço a operação, era capitão, o colega era major, por sinal, um rapaz muito bom, por sinal. É, ou eu faço a missão e assumo total responsabilidade com as consequências da operação. Ou você faz. Agora, conjunto, eu não gostaria de fazer. Aí vamos lá falar com o general. General, pá, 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 pá. Eu trabalhava diretamente, vinculado muitas vezes ao general. Aí. Eu expus a ele que eu não gostaria de fazer a operação em conjunto, porque eu sabia que a tropa que tinha chegado não tinha a capacitação técnica e poderia dar um problema e morrer inocente. Isso aí seria muito doloroso. Comelei, então ficou então o destacamento de atividades especiais para cumprir essa missão. Tudo bem. E eu, geral, queria só que você me permitisse ficar dentro do presídio como observador, vou ficar no final do corredor onde vai ser feita a incursão e ele permitiu eu ficar lá. Eu rezei para que o colega desse sorte lá, mas não estava é, acreditando que pudesse dar sorte. Fiquei vendo a operação e aí vem a equipe no fundo, no fim de um, do, do do corredor. Os colegas que operavam vinham lá do final desse mesmo corredor. A cela estava no meio do corredor, porta entreaberta. Houve um tiroteio brabo na incursão desde uma... muito tiro. A meu ver, não não deveria ter tanto, dar tantos tiros assim, é, sem ter certeza que era para. muitos tiros, um dos tiros. Inclusive, eu estava com um capacete de aço na cabeça, cabeça enterrada no solo, vendo a incursão. Para mim seria um fruto de aprendizado do que fazer certo, do que não fazer. Um tiro pegou no capacete de aço e me arrancou o capacete da cabeça. Eu deitado no chão com a cara inteira no solo. Muito bem. Aí Teoricamente, se ele levou um tiro na cabeça, né? é, Protegido pelo capacete, eu Se Se não tivesse o capacete, eu estava morto. Ou seja, foi uma incursão tecnicamente mal feita. Aí o primeiro que levou um tiro eu ouvi escopeta caribe doce foi o comandante o diretor do presídio hum. levou um tiro no abdômen, tombou de joelhos no chão e aí saiu pegaram os outros marginais a armada e tal aí pegar os marginais e conduziram. Mas o coronel eu vou Foi para o hospital, quatro horas na mesa de cirurgia, morreu. Tá aqui, falei, Meu Deus! Isso, cara. E um bandido de pena pequena, de pensão alimentícia não paga, tal, morreu dentro da cela. Eu olhei aquilo e eu ali no corredor com a cena da esposa do coronel da com quem eu tinha uma relação boa, e com a filha de seis anos aquela cena ali, Mas a cena da operação mal sucedida, mal feita, que eram um policiais que não tinham da PM, não tinham a capacitação técnica e tática à altura daquela missão. Aquela cena na cabeça foi bom. Eu jurei, ali, vou criar uma unidade de operações especiais na PM. Já tinha uma bagagem né, do próprio grupo de operações especiais, curso de comando da Brigada Paraquedista, curso de... com aquilo tudo. Foi, eu me sinto em segurança, para fazer um projeto de criação. Aí saí daí, falei com o secretário de segurança, disse, geral, eu disse ao senhor que seria muito temerária essa operação. E o senhor me perguntou o que fazer. Eu disse ao senhor o que fazer. Se o senhor tivesse, desculpe, eu te falasse assim, o senhor, se o senhor tivesse... Conseguido, ele ligou para o governador, ligou para o comandante do primeiro exército. Havia muita influência do exército nas polícias na época. Se o senhor tivesse conseguido o que eu disse ao senhor, a vida do coronel teria sido salva. Poxa, mas o que, que eu falei com ele? Eles querem apenas dois carros para fugir. Era simples, dá os dois carros para eles. Eles iam levar o coronel. Eu havia, tinha certeza absoluta que eles iam liberar o coronel tão logo visse que estavam a salvo da polícia. Eu ia colocar dois equipamentos, que tinham um o órgão de inteligência da Força Armada e o um único órgão que tinha um aparelho localizador do veículo, <coughs> o órgão da Marinha. Eu arrumaria aquilo, colocaria nos dois carros e eles iam embora. E a polícia não ia perseguir os carros. A eu falei, general, Sou, dá os carros, eu preparo os carros e o senhor, em seguida, dá 30 minutos, o senhor determina toda a polícia para prender esses cara Duvida que a polícia militar e civil não vai prender? Duvida! Em pouco tempo 24, 48 horas esses homens estão na mão e o coronel será liberado. Eu tenho certeza absoluta. Ele será liberado. Não não vão fazer mal ao coronel. Ele próprio sabe disso. Mas era uma maneira de salvar a vida. Porque nós, como policiais, temos isso na cabeça. Né? A nossa missão é defesa da sociedade, preservação da vida humana, preservação dos humanos. Mas, infelizmente, a decisão de cima do general foi contrária. Fizeram a operação e o diretor morreu. Ali eu jurei que ia criar uma unidade especial. No ano seguinte, eu já ia tratar de fazer o um projeto tal, só que a minha última missão pelo grupo de operações especiais ainda. Eu fiz lá em Resende, na Dutra, o carro capota, eu estava como carona, fui cuspido do carro, uma distância grande, e aí eu Fiquei mutilado. Quadril, osso da, da perna, enfim, Fiquei, quebrei tudo. E fui colocado. E quem me resgatou lá no hospital onde eu fui operado, em Resende, Santa Casa? Quem foi? O meu amigo Boneski. Foi de helicóptero lá para me resgatar, sendo feita a cirurgia, que eu não podia ficar lá. Tinha que ter um atendimento mais privilegiado, um hospital melhor, que era o Hospital Central da Polícia Militar. E o meu amigo bonecha apareceu lá no centro cirúrgico, lá no CTI, com um uniformezinho dele, cinza, boina preta tal. Uma merda. Vim te resgatar, irmão. O helicóptero já está aí. Eu vi pelo ronco do motor que era um faixar de rilha, o helicóptero que a gente fazia rapel, saltar de paraquedas, aquele outro. Aí o Bonesti me botou, me socorreu ali, me levou na maca tal, e tal, me deixou no Hospital da Polícia Militar. E lá eu fiquei sete meses, um ano inteiro, entre, entre uma cirurgia e outra, eu estava apenas com as mãos funcionando e a cabeça. Cabeça funcionando e os braços funcionando. As pernas, do quadril para baixo, tudo arrebentado. Mas os médicos lá da PM eram muito bons, Faziam várias cirurgias e tal, e aí começou a me recuperar. Sete meses depois, eu saí, e entre uma cirurgia e outra, eu tratava de fazer o projeto de criação de uma unidade de operação especial na PM. Muito papel, muita caneta BIC, escrevendo e tal. Quando eu saí do hospital, já estava com o projeto praticamente pronto. Faltando aperfeiçoar, evidentemente. Então, o ano seguinte, eu perdi aquele. Ano, a minha carreira, fiquei imobilizada, podia ser promovido. Então. Aí eu fui para Niterói fazer um curso de um ano de aperfeiçoamento de oficiais, requisito obrigatório para promoção a major. Fiquei lá o ano inteiro e as madrugadas lá, no, nessa escola superior de polícia, eu fazia o aperfeiçoamento do projeto, a melhoria, acrescentar alguma coisa que eu tinha que um dia apresentar uma autoridade superior dentro da PM argumentar e convencer a autoridade para criar uma unidade de operação especial na PM. E assim eu fiz. E aí apresentei essa autoridade. No dia 12 de janeiro de 1978, o projeto, argumentei, ele me arguiu muito, uma reunião feita com o comandante, que o nome dele tem que ser citado, o coronel do Exército, Mário José Sotero de Menezes. Ele falou, Estou convencido, Nove e meia da noite acabou a reunião com ele, estou convencido, vamos publicar a criação da unidade operacional. Qual é o nome que você quer dar? Comandante, sem muita firula, muita fantasia, um núcleo de companhia, porque na área militar é, as organizações operacionais é, são designadas em função dos efetivos. Um pelotão tem 15 homens, uma companhia tem 100 homens. Um batalhão tem 400 homens, ah, mais é isso. Então, eu queria que o senhor permitisse estar núcleo da companhia de operações especiais, sem fantasia, me permitir um período para ajudar. E se puder botar um companheiro capacitado, que o senhor designe aí, eu dou uma ajuda a ele para estruturar isso. Caramba! Você e o senhor me permitiram voltar para o meu grupo de operações especiais lá. Que eu vim de lá, que de lá, com certeza absoluta, os companheiros estão lá, são muito é, assim, aliados nossos, mandarão apoio até treinamento, o grupo do Borest, para cá, equipamentos e Não, eu queria que tu ficasse aqui e você, que foi o pai da ideia, você torna a realidade isso, não apenas na teoria, na prática. E fica aí. Eu fiquei quatro anos e aí. É conseguir organizar, montar um time bom, uma equipe boa, que sem uma equipe capaz, esforçada e com vontade de chegar ao objetivo maior, a gente não consegue nada, né? O mandurinha só não faz verão. Você aproveitou alguns policiais militares que estavam no Goesp? Peguei alguns, alguns, porque aí, quando o Goesp... É, mudou a estrutura da secretaria de segurança ele foi para a polícia civil não poderiam mais os policiais militares ficarem lá uhum. só tinha policiais civis então eu peguei alguns deles que voluntariamente quiseram vir para o núcleo aí eu levei para lá para ajudar é, tem tem umas observações assim da, da, até da, da outra história né primeiro eu queria mandar um abraço aqui o meu amigo de trabalho que é o, o, o bridge bridge né tá aí assistindo Sim. O tem 40 anos de, de polícia e quando você estava contando a história do... Você estava contando a história do resgate lá da área do governador, ele falou assim, ó, nesse dia eu estava de plantão na 23ª DP. Se não me engano, um dos policiais mortos foi o detetive Castilho. Sim, ele lembrou... Legal lembrar a memória, lembrar é... o nome do, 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 do colega, né? E, e uma coisa que você falou também que é que, uma observação sobre o, essa operação... No, no presídio, né, que resultou sim, na, na, do na, na lamentável morte do, do, ah, do, do diretor do, diretor do, do presídio, você vê que desmontaram um grupo e, e deram a nomenclatura de grupo especial, não sei é. que especial. Um grupo de operações especiais, a nomenclatura. Aquela nomenclatura tem muito peso, é muita responsabilidade. É. Sim, sim, sim. Então, se você entendia essa responsabilidade, sim. hoje eu vejo... Os colegas que a gente já trouxe para cá, né, que, que fazem parte, seja do BOP, seja do CORE, eles entendem a responsabilidade de ser um, um operador, um, operações especiais. Sim. Não é você botar uma nomenclatura de uma forma irresponsável, achar que aquela nome... aquele carrega uma responsabilidade muito é, grande. E também a MISCA que está. A MISCA que existe com essa. o nome da unidade. Aquilo cria uma mística, operações especiais. É uma mística antiga. Quais, quais eram os pontos, assim principais que você lembra desse projeto quando você apresentou o projeto do que seria esse núcleo é, seria o núcleo? o núcleo da companhia de operações especiais fazer um núcleo, quando eu tivesse formado estruturado, passaria a ser companhia, saía de núcleo porque se eu começo a botar companhia de operações especiais, e eu que, me dá uma opção de missões, baratas missões que não tem nada a ver, e eu não ia treinar o pessoal, eu tinha que formar primeiro os multiplicadores eu sozinho não ia tocar isso Formar pessoas capacitadas para serem os instrutores dos outros. Uhum. Então, eu botei núcleo para o pessoal me poupar de ações é, de policiamento, de operação, naquela coisa toda. Não botar na escala. Então, eu, eu tenho três curiosidades. Primeiro, os pontos, <laughs> os pontos assim, que você idealizou né, do núcleo de operações Sim. especiais. O segundo, como é que foi esse primeiro curso? Sim. O primeiro curso que você formou eles? Sim. E o terceiro, é, por que... A faca na caveira. Da onde surgiu a Pronto, faca na vamos caveira? Lá. Vamos tentar ser objetivo. É, como é que foi o negócio? É, primeiro eu vi assim, como é que eu vou começar? Eu fiquei numa sala que me cederam, é, quatro paredes, uma mesa, uma cadeira, cheia de papéis, branco. Como é que eu vou tocar isso aqui? Vou começar por onde? Eu tinha que ver. Bom, primeiro eu vou ter que formar os multiplicadores. de cadeira. No hospital já tinha elaborado o curso. Planejado o primeiro curso, sem data marcada para ele. Botei lá. Primeiro, eu tenho que formar os multiplicadores. Montar uma pequena equipe que vai me ajudar a fazer tudo o que eu tenho que fazer, ou seja, implementar o planejamento. Já está pronto. Bom, o que, que eu faço então? Essa primeira equipe é que vai ser o X da história. A montagem dessa equipe vai ser o X da história. Eu ganho a guerra aqui. Bom, o que, que eu fiz então? Pensando bem, então, aí uma vez, segundo dia ou terceiro dia da publicação, me determinando coordenar a organização, um coronel da PM, que eu me lembro o nome dele até hoje, o Birajara Pereira Rosetti, muito preparado, muito capacitado, chama Mêndula. Olha só, você é capitão da PM, eu sou tenente-coronel. Eu sempre tive o desejo de criar uma unidade de, de operações especiais. Tu sabe que eu fiz curso nos Estados Unidos, aquela coisa, toda, e nunca tive essa aventura de criar. Então estou satisfeito com a tua criação. Me permite dar uma sugestão, foi, Coronel, o que eu mais estou querendo <laughs> são ideias de colegas que querem somar com ideias para mim. Porque críticas, eu vou receber muitas críticas. Então, criticar é fácil. Ajudar para dar ideia é difícil. Pô, a, ideia, a ideia. Vou dar um, uma ideia. A for, tu vai ganhar essa guerra com a formação do seu efetivo inicial. foi como é que é, coronel? É o seguinte: você indica o próximo homem que vai integrar o grupo. Eu sei que, que o nome que tu apresentar, o comando geral vai botar para se apresentar a você. Você está com carta para isso aí. É. Então você indica ele escolhe um com um perfil semelhante ao teu que é um cara vibrador um cara que vira dia e noite nessa missão, aquela coisa toda com perfil assim então aí vocês dois pelo consenso vão eleger o terceiro homem independente de nível hierárquico, note bem, você está numa corporação militar se tu pensar no nível hierárquico não vai andar é perfeitamente. Eu também penso assim. Aí, vocês dois. Vocês dois, é o terceiro. O terceiro, você não tem um setor de recursos humanos, de seleção, recrutamento, não tem. Então tem que ser, tem que ter uma, uma forma. Vocês três, Em consenso ele é, se algum do grupo tiver algo contra aquele novo companheiro, foi alguma coisa negativa tal, tem que ser apurado para não fazer uma justiça. Não pode entrar ninguém que um só seja contra. Tem um voto contra. E outro problema, esse grupo tem oficiais e praça. Então, eu chamei o primeiro-tenente Rangel, comandou o BOP, inclusive, muito bom pro sinal, morreu numa saídinha de banco, foi assassinado friamente na rua depois de reformado. Eu e Rangel elegemos um terceiro sargento. Eu, Rangel, primeiro-tenente, o terceiro sargento, elegemos o quarto homem, um cabo. Olha só, independente de hierarquia. Se aquele homem é soldado, caso né, for julgado capaz de integrar o nosso grupo aqui, ele vem para cá, vai estar tá nivelado a gente, acabou o problema. Nunca deixou de haver o respeito pela hierarquia, nunca houve, tive um problema disciplinar. Nunca ninguém feriu a hierarquia, todo mundo se respeitava. Então, e eles se indicavam. Votavam como se fossem oficiais. Bom, resultado. Formei o núcleo de homens, ali, pau gente, agora o curso é em setembro vamos iniciar o curso eu não tinha instrutores formados ainda especializado para dar o curso, como é que eu vou fazer isso bom, mas tinha eu que tinha esses cursos todos mas uma durinha só não faz verão então o Rangel e os outros que vieram iam fazer, ser alunos o que fazer daí eu peguei alguns militares alguns policiais formados especificamente em alguma matéria, exemplo, o, o melhor cara de armamento, nomeei o cara como um instrutor de armamento, o melhor cara explosivo, eu tinha lá na, no esquadrão antigo, esquadrão de bombas, tinha colega lá, o melhor cara explosivo, aí fui nomeando os caras, muito bem, cada mergulho, fulano e tal, não sei, eu fiz um conjunto, aí bom, eu só vou ter esse problema até formar o primeiro curso. Quando... E tem outro problema, e a questão da pressão física e psicológica intensa, que esse curso é obrigatório. É o único curso de polícia em que a pressão física e psicológica, regulada, é importante. Senão, não prepara, porque o pessoal tem que estar tá preparado no curso para enfrentar situações extremas superiores pior operação que ele possa vir a participar no futuro e vencer aquela aquela guerra. Então, tem que ser o quê? Feitas simulações, pressões físicas, pressões psicológicas muito intensas em cima dele para que ele possa revelar a capacidade de superar, estimular a capacidade de, de superação ali. É isso que é o lema principal da Operação de... Então, nós botamos esse pessoal, Mas tinha que ter as pessoas. Como eu era, já tinha passado por pressões fortes dos paraquedistas, passado por pressões fortes dos fuzileiros navais. E tinha dois companheiros que tinham feito. Um fez curso comigo nos fuzileiros. Foi o bichão. Eu consegui vaga para ele lá. Era. Tê, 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 tê. E tinha um outro, o Daniel Wilton, foi o comando-geral da PM, comandou o BOP, ele tinha curso de guerra nas selvas, cuja pressão é semelhante. Então, três. E eu coordenei o curso. Então, a dosagem da pressão eu que aplicava. O pessoal, os limites, vão parar aqui, vai dar problema. Pra, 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 pra. Formamos a primeira. Quando eu formei a primeira turma com essas características, o que acontece? Aí eu já dei uma aliviada. Já tenho multiplicadores formados. Tive problemas? Tive. Por quê? Porque eu eh, tinha que fazer um curso tipo Comandos do Exército e Forças Especiais, é feito oficiais de oficiais e sargentos. Quando eu trouxe essa ideia de lá para cá, porque se eles estavam fazendo e está dando certo, eu tenho que copiar e fazer aqui. Não. Aí teve uns companheiros, coronéis, que eram contra. Não, fera a hierarquia, o curso tem que ser feito só de oficiais ou só de sargentos. Coronéis que não era o comando geral, embaixo, querendo embarrerar a coisa. Aí eu tive que me virar para conseguir aprovação. Não podia levar tudo para o comando-geral, ele tinha muita coisas para fazer. Então, consegui a aprovação de oficiais sargentos. Eu já tinha um grupo de oficiais e sargentos para poder ser os multiplicadores do próximo curso. E aí a coisa crescer para resultar naquilo que hoje é o que voto. Então, eu consegui o curso. Foi, foi Lula. Cada. Conquista foi uma luta muito atroz. De repente, os obstáculos que eu tive dentro da própria instituição, porque a instituição era composta do pessoal convencional, por assim dizer, era o pé preto, Faz um paralelo com os paraquedistas. Lá tem um but marrom são os paraquedistas tem um pé preto, é quem não saltou do aeronave em voo. Então, essa diferença. Então ali o pessoal era convencional, eu até entendia os companheiros, eles tinham as ideias de um convencionais, ortodoxas. Para que eu vencesse as ba... eu não podia só toda hora estar tá no comandante geral, porque esse cara tá com a missão aí, tá me me perturbando dia é, e noite. Não, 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 pô. eu tinha que e depois eu o comandante geral estaria só mais um ano ali. Eu tinha que contar com os outros companheiros. Resultado final: as dificuldades e os obstáculos que eu tive internamente, por alguns companheiros, que queriam embarreirar isso, embarreirar aquilo, não pode usar esse uniforme, não pode usar faca na cintura, não pode, fazer, não pode usar caveira, essas coisas todas, foram talvez mais difíceis de eu vencer do que os próprios marginais de alta periculosidade lá fora que eu tinha a missão de combater. As missões internas foram difíceis os obstáculos colocados foram muito difíceis mas fomos vencendo um a um na base do, da educação da respeitar a hierarquia respeitar a disciplina militar que era rígida e tal fomos vencendo as coisas um a, um a um até chegar na caveira que essa foi a guerra mais difícil mas vencemos e ali ficou o núcleo bem criado uma turma formada eu dei quatro cursos acompanhei direto dia e noite formei a cabeça formei a filosofia tudo, foi agora a filosofia está formada, a cabeça, o pessoal está formado. Então agora é, esses companheiros vão prosseguir. E hoje em dia a gente vê um BOP, um coro, tenente coronel Irá, meu Deus do céu, uma coisa fantástica. A gente vai lá, é um modelo, é um, é, sai dali, vai ali para a cidade da polícia, entra ali no na Core, é outra coisa. Fala com os colegas do esquadrão, a gente vê. O pessoal, quer dizer, uma, o, o que melhorou, o que, o que eles acrescentaram a mais naquilo que nós colocamos naquela época, que não podíamos colocar, o que eles podem colocar hoje, que hoje em dia tem os recursos diferenciados, tem um conhecimento maior da importância dessas unidades, mas nós vemos que o pessoal cresceu muito, seja na Polícia Civil a polícia militar evoluiu muito cresceu muito aperfeiçoou muito o pessoal agora são um trabalho elogiável feito ao longo do tempo com aquele embrião que criamos lá atrás eu acho bonito essa bonito e eficaz né não adianta ser bonito se não for eficaz essa integração entre core e bop Sim. que acontece hoje e quando o senhor conta a história da das forças especiais policiais e volta lá atrás lembra do do, do Bonest. E que vocês eram uma dupla. Não né? podemos esquecer disso nunca. Vocês eram uma dupla um policial civil e um policial militar. Hum. E a gente vem para 2023, ver ali Doutor Fabrício Oliveira, Coronel Irá, trocando ideias, somando informações. Quem ganha com isso? A população, é a sociedade. sociedade. E você vê que dá certo, né? Sem dá. qualquer vaidade. Dá certo. É isso é isso que é bacana e rompendo uma, uma falácia de que havia rivalidade não pode haver rivalidade. Não existe entre, isso entre duas forças policiais. Não existe. Coronel, só uma coisa que eu queria completar você contar essa sua história aqui. Hoje nós temos o fenômeno das redes sociais, né? Sim. Que enfim as pessoas se comunicam, interagem. Sim. Né? E hoje o Bop, a rede social do Bop no Instagram, Bop. Ponto oficial, é, de todas as polícias, hum. de todos os grupos de operações do mundo, Sei. é a rede que tem o maior número de seguidores. 1,6 milhões de pessoas é, seguem, admiram o. Que o eu Batalhão não, de Operações O não especiais. sabia. <laughs> bacana aqui, ó. Hein? Bacana, poxa. 1,6 milhões. Poxa, é vida. É a rede social de todas as polícias do mundo. Sim. Pode, eu eu boto aqui, se eu botar aqui, por exemplo, que é uma que é muito. Pô, tomara que eu não seja desmitida aqui ao vivo, imagina. É. Porra. É, deixa eu ver aqui, tem um aqui. Um... Polícia de Duas um SWAT. Eu botei SWAT, SWAT. aqui, 485 mil. Olha aí. É, como é que é? Tem aquela N. Como é que é? N. Nova York, eh, New York, eh, PD, né? Police Department. New York PD. Eh, Polícia, eh, Nova York, Departamento é. de Polícia. Isso. 588 mil seguidores. Aí, poxa vida. Eh, botar aqui, sei lá, vamos lá, qual é aquela de Londres lá? Eh, Scotland Yard, sei Scotland lá. É. <laughs> Scotland Yard. É. Scotland Yard. né? Scotland Yard, aí, não tiver Scotland. Inclusive, galera, tá em tempo, hein? Siga lá o perfil do bop.oficial. Siga também o perfil da Core, da Polícia Puta Civil. Core underline oficial, né? É a tropa de elite da Polícia Civil e bop.oficial. Essas aí são as duas é, forças policiais especiais aqui do Rio de Janeiro. Deixa eu botar aqui, porque eu tava escrevendo errado. Scotland Yard. Deixa eu ver se é isso. a maior, Rafael. É a é maior. maior. É a maior. Scotland Yard. <laughs> Cara, Scotland Yard nem tem rede social, porra. Ah, perdeu. <risos> Contrata <risos> a Carretel Media que eles nem fazem tem... uma para vocês. Nem tem rede social, porra. <laughs> que tristeza. Então, assim, é a maior. Você vê o. Então, pô, parabéns, quero que história. legal. E a faca na caveira? Da onde tá. surgiu a <laughs> faca na caveira? Bom, isso foi o seguinte. Quando nós criamos o. Fizemos o projeto da criação da unidade de operações especial na PM, nós é, vimos o seguinte, primeiro, nós vamos ter que criar uma mística para essa unidade. A criação da mística importa em uma série de é, iniciativas ela tem que ter um emblema marcante como a Coca-Cola que todo mundo conhece no mundo tem que ter aquele emblema que represente alguma coisa de importante e que tenha uma justificativa na heráldica tem que ter isso aí, tem que ter um uniforme especial equipamentos especiais marcantes que sejam é, exclusivo da, daquela força especial com a Cori hoje tem, o BOP tem. Então, nós temos que ter, além disso tudo, uma canção daquela unidade, em que aqueles integrantes possam entoar aquela canção nas jornadas mais duras que fazem, nas corridas e também em cerimônias em sonia, tem que ter a canção. Então tem que ser uma série de iniciativas tal. Eu tenho que bolar essas iniciativas para implementá-las passo a passo. Mas o primeiro é, é o emblema. Bom, como eu não tive assim, ideia é, de que emblema eu poderia é, colocar, que se eu levasse ao comandante geral, como ele aprovou o projeto, certamente ele ia aprovar. Mas eu entendi que não poderia sair esse emblema de uma cabeça só. Eu tinha que ter outras opiniões, outras contribuições. Quando o grupo já estava com volta de 50 homens, já, um pouco tempo. Eu peguei as equipes, estavam naquele dia, tinha umas cinco ou seis equipes, companheiros, ia ser umas oito horas da noite, nove, acabamos a jornada de trabalho daquele dia. Olha só, vocês vão para a residência de vocês e vão ainda durante a noite bolar sugestões de símbolos para se tornar o emblema nosso da unidade de operações especiais. Eu não vou nem sugerir o que, é que ser, cada um vai ter ideia, vai buscar. Então. então eles foram para casa. Chegaram às seis horas da manhã do dia seguinte, cada um com ideias. Tão, por equipes. Cinco ou seis equipes. Aí um apresentou a Águia, que eu não sei o que é mais, apresentou o elmo, apresentou e, é, algumas coisas. Falei, gente, nós temos feito e vamos continuar a fazer tudo na base da, é, do consenso. Vamos votar. Vou colocar aqui no quadro, pendurar isso aqui e vamos votar, na votação. Acho que votaram 18 a 20, mais ou menos. Aquele símbolo que for eleito, tiver o maior número de votos, é que convenceu mais o grupo. Então, vocês serão os criadores do símbolo, dessa forma. Aí vem o símbolo do primeiro-tenente Cavaliere, Vinícius é grande oficial, hoje em dia está reformado, é coronel, é, com a caveira. Com a faca, aquela coisa toda. Não é o símbolo de hoje, mas é, era bem próximo. O pessoal votou nele. Foi Cavalieri. A sua sugestão foi aprovada pelo número de votos. Então será esse aqui. Só que tem que ser aprimorar fazer uma arte nele aí. Aí eu peguei um amigo meu, desenhista, que nós não tínhamos desenhista, no 18 Batalhão, que era a região em que eu morava um cabo, esqueci o nome do companheiro, irmão. Faz disso aqui o símbolo do BOP. Segue essa ideia aqui. Não muda nada. Mas melhora isso aqui para ficar uma coisa artística. Ele fez. Isso é uma beleza. Uma beleza. É praticamente quase o símbolo que hoje o BOP usa. Da caveira, com as cores, aquela coisa toda. Bom, ele veio e eu então apresentei a proposta. Já não era mais aquele comandante que aprovou a criação, mas já era um outro comandante. É, aí eu apresentei a proposta com a justificativa heráldica da faca na caveira. Bom, aí houve os bombardeios, aí eu tive o. Retorno. E qual era a justificativa? <laughs> Aquilo ali, resumidamente, a faca na caveira, era que a caveira ela é morte, em termos de heráldica. O sabre de cima para baixo quer dizer Vitória. Empunhado de cima abaixo, é vitória. Então a, a, o sábio cravado na cabeça da caveira, vitória resumidamente sobre a morte. Mas a melhor explicação disso, a argumentação sobre a faca na caveira, foi dada por um procurador de justiça de Minas Gerais, chamado que você deve conhecer, vocês policiais conhecem, Rogério Greco. Já veio aqui. É? Já esteve aqui com a Rogério gente. Rogério Greco. Grande companheiro. Então, esse aí, hoje em dia, é secretário de Segurança Pública de Minas Gerais, Rogério Greco. Então, ele buscou as origens históricas da faca na caveira. Ou seja, ela não existe porque o Amêndola quis nem o Cavalieri quis, não. Um, na Segunda Guerra Mundial, havia aquele embate principal entre americanos e alemães principal. Tinha outros, outros países, mas principalmente eles. Uma patrulha americana fez uma incursão a uma certa localidade e tinha que tomar uma certa posição, sem perda dos seus combatentes. E fez a incursão, teve êxito naquela missão repressiva, tomou aquela área fortificada dos alemães. E quando ele entrou, numa mesa dentro dessa fortificação, tinha uma mesa com uma caveira um crânio sob seco em cima da Aí o primeiro combatente americano que entrou puxou da sua faca de trincheira e cravou no crânio da caveira e gritou vitória sobre a morte. Cravou porque eles não perderam um homem sequer nessa operação de combate. Cravou lá vitória. Sobre então essa explicação foi o Rogério Greco que deu, pelo nível de autoridade que ele tem, e legitimidade pelo que falou, e ele fez uma pesquisa histórica. Então, foi exatamente isso que aconteceu. Então, eu coloquei vitória sobre a morte, mas é, posições contrárias vieram até da imprensa, aquela tal imprensa vernal, pasquim da época. tal. E é, eu fui bombardeado. Botaram aí que ele é semelhante ao Esquadrão da Morte e não sei o que, mais. então. Foi muito severamente bombardeado. A Assembleia Legislativa se pronunciou, disse que ia fazer uma lei para acabar com o Simba, foi um problema muito sério. Mas a luta foi que fizemos nos bastidores é, teve isso, e no final a caveira ficou. Por quê? Que daí algum tempo, a vida a gente tem que esperar o tempo para vencer a guerra. Entrou no comando da PM. Um outro coronel que não era convencional, que o que estava lá era convencional, do Exército. Um coronel que ele era paraquedista, do Exército. Primeiro dia que ele assumiu o comando, eu pedi uma agenda com ele. E disse, coronel, eu queria falar com o senhor o seguinte. O senhor tem lido a imprensa? Tenho. Estou informado da caveira. Tu quer falar comigo da caveira? Sim, senhor. Olha só. O curso de comandos do Exército está aqui, ó. O emblema é a caveira. que eles usam aquilo, está aprovado, oficialmente. Só que é o sábio de baixo para cima. Porque para eles é morte e destruição ao inimigo. Comando. Mas esse não é o nosso lema. nosso é vitória sobre a morte. Muito bem. Outro emblema que eu tenho aqui, coronel: curso de comando dos anfíbios. É a caveira com a âncora da Maria, mas da caveira. Então somente dois. Aí fora pelo mundo, se for pesquisar, tem outros que têm caveira. Isso tem uma explicação heráldica. Eu cedi, eu trouxe a explicação heráldica para cá, mas infelizmente é, não ouviram. O senhor por ser agora o novo comandante geral, paraquedista, e dentro da sua brigada paraquedista tem o emblema da caveira. Bom, o senhor praticamente se sente Obrigado, né Coronel, a me ajudar nisso aí, aprovar isso aí. Resultado final. Aqueles companheiros que estavam embaixo dele, que eram coronéis da PM, convencionais, é, foram voto vencido. Prepara a minuta para o boletim que amanhã eu assino. Assinou, aprovou o emblema da caveira e a, a, tem até hoje não mudou. Já alguns idiotas tentaram Tentar. re, recentemente. Tentar. Tirar a caveira, mas ficou a caveira, e a caveira, que tem uma explicação heráldica importante. E esse lema: Vitória sobre a Morte venceu a guerra. E está até hoje, tá Vitória até sobre hoje. a Morte. Está até, tá até hoje. Muito legal. E a caveira tem, uma, tem um outro significado que é muito legal, que é a igualdade, né? Sim. Então, assim, os motociclistas, eles, eles usam a caveira Também usam. Fala... A, é e, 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 o, e o significado da é caveira, se assim, eles têm muita caveira, no, o símbolo deles é caveira, é a igualdade. <laughs> a igualdade também. Né? Somos todos iguais. No final somos das, das contas, assim, você pode ter. Essa capa aqui pode ter alguma diferença na capa, mas no, no fundo. Final, no final somos todos iguais. Todos iguais. Perfeitamente isso aí. Pô, que bacana. <laughs> alguma operação já deu errado? Olha, graças a Deus, em todas as ações que eu fiz. E a minha equipe de operações especiais, eu não tenho um registro sequer de perder um policial, pelo menos o tempo que eu lá estava. Né? E não tive um registro sequer de inocente ter sido baleado. Graças a Deus, não tive. Pô, que não tem esse registro. Coronel, é, a gente falou sobre a criação do, do BOP. foi sobre a criação Pô, do símbolo do BOP, a importância da canção. Falamos sobre o tamanho da rede social do BOP. Sim. É, acho que 2010, entre 2010 e 2009 a 2011 ali, mais ou menos, não sei, não me recordo o ano exato. Lançaram um filme intitulado Tropa de Elite. Tropa de elite. Esse filme foi amplamente difundido já, na, já no, no seu lançamento, que foi um lançamento através de, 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 um, de, um, de um DVD que teria vazado e foi Sim. pirateado. A população já. Ali já aplaudiu Tomou muito. O conhecimento já aplaudiu muito o, o, o livro, o, o filme, que é, que é baseado num livro que foi escrito até por, por dois que já estiveram aqui. Sim. Que é o, o Rodrigo Pimentel e o Coronel Batista. Tá. Né? Qual a sua opinião sobre o, sobre o livro e sobre o filme? Tá. Foram dois livros que foram escritos sobre é, Tropa de Elite, né? Ou elite da, da tropa. É... O filme, ele retrata, assim, é, em termos, o que é o BOPE o seu treinamento e a sua integridade, a sua honestidade, aquela coisa. Retrata com clareza o que existe nas entranhas do bope ele retrata. Entretanto, tem situações que eles especularam de uma forma errada. Quando esse filme ele foi idealizado né, pelo. Ah, pelo Padilha, pelo Padilha. O Rodrigo Pimentel me procurou, numa universidade que eu prestava serviço, e dizendo que o Padilha gostaria de conversar comigo. Aí marcou um almoço lá em Panema, fui lá almoçar com o Padilha e o Rodrigo Pimentel. E aí ele explicou que ele ia fazer um filme e tal, e gostaria que eu emprestasse o meu apoio que sabia que eu tinha criado, tal, na PM, aquela coisa toda, e ele queria puxar tudo da origem para cá. Aí eu falei, o Padilha, conta com o meu apoio. Eu não posso me furtar a dar essa contribuição. Ah, tem que ver quanto é que tu vai cobrar. Não, eu vou te cobrar um tostão. Eu vou informar. Só quero uma coisa que eu vou te pedir. Cobrar um tostão. Não que isso é uma coisa comercial, não importa. Eu vou dar as informações que tu precisa da origem. Agora uma coisa só eu vou te pedir. O que eu falar não ser distorcido no filme. Lógico, vai ter que botar a parte artística, aquela cena não pode ser exatamente fiel, mas manter aquela linha da informação verdadeira, não torcer a coisa e não falar o que eu não disse. Combinado isso aí? Ah, tudo bem, vamos ver. Tá, tá. Então, marcou para a semana seguinte mandar começar a gravação comigo. Esperei até hoje, espere até hoje. Não foi. Isso que eu comei diretamente com quem fez o filme. Não foi feito com o testemunho do Pimentel. Então, alguma coisa do filme, ou talvez a maior parte, verdadeira, é aquilo mesmo, ocorre e tal. Mas algumas coisas ali são verdade São coisas que se eu fosse fazer o um filme não colocaria, não exporia aquela coisa toda. Então no filme não é... E os livros? Os livros? Eu, para ser franco, eu comprei. Porque eu decidi há 15 anos atrás, para fazer um livro 15 anos, é muita dor estou há 15 anos, deve sair esse ano. Esse ano, dia 19 de janeiro. Lá no aniversário do Bope com o Irá. Volta para lançar aqui. É? Volta ah, para tá. lançar aqui. Então, eu estou a 15 anos, estou agora tentando fechar, antes que eu morra, né? Então, só que é Operações Especiais, a verdadeira história. A verdadeira história. Se eu estou dizendo que é a verdadeira história, é porque alguns outros livros que foram lançados, não foram a real história foram algumas ficções algumas coisas tal não foi a coisa aberta a verdade aberta ali então eu li os livros todos aquela coisa toda alguns são meia ficção tem alguns outros companheiros que escreveram livros a respeito do tema mas não assim eu não assinaria o que estava escrito algumas são ficções são coisas que eu não escreveria, não quero, eu não gosto nunca de fazer críticas a ninguém, mas são livros que eu não escreveria daquela forma. Então, eu tenho os livros, todos os livros que saíram sobre elite, da tropa, tudo eu tenho. Tenho livros do Seals americano, tem os que estão saindo agora. Esse, tudo isso aí eu pesquisei, tudo, tudo que eu consegui é comprar, né? Eu comprei, já li tudo, anotei tudo, estudei tudo esses livros que foram lançados, não eu não escreveria daquela forma. E decidi fazer um em que está lá a verdadeira história. Tudo. contado do grupo de operações especiais, exaltar, que alguns companheiros não crime exaltar o Boreste, Não, tem que exaltar o detetive Bonesse, ele que criou o grupo. Eu vi, eu estava com ele, eu, eu sei. então Ele é vivo ainda? Não, morreu o Eu só tenho contato com o filho dele. Ele... E já morreu morreu de enfisema pulmonar houve um problema muito sério o boneste ele combateu muito o terrorismo a subversão era muito bom junto com a força armada e tal. e no final a mudança política foi terrível para, para ele ele teve para que se refugiar na polícia federal levando todos os arquivos pertencentes outrora a, ao DOPS que era um órgão importante da polícia civil departamento de ordem política e social aquelas comissões de verdade aquelas coisas desgastaram... Que é, é, desgra... aí, aí queriam caçar as bruxas e o Boneste foi um companheiro muito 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 capacitado muito preparado e mas ele fazia as coisas certas então mas fazendo as coisas certas ele virou alvo né o Boneste teve que sair e para a polícia federal levou todo o arquivo do DOPS que era dirigido pelo delegado que estava comigo lá na ilha do vereador o veterano Borges Forte, que era quem montou aquele arquivo do DOP, foram lá para a Polícia Federal, e lá o Bonete era fumante, aquela coisa toda, lamentavelmente, ele morreu de enfisema por Morar lá escondido na polícia dela, e lá ninguém incomodou o nosso o Boneste. Assim que foi a coisa. E naquela época do, do Boneste, acredito assim, na época, meu pai era fumante. Era Hollywood, Belmonte. Sim, era pô. cigarro de macho, não né? era, é. era pendrive, era esse, era esse D. É, não. Pô, hoje em dia os negocinhos de pé. Não, não, não. Não, a era derby, é. porra, era é. negócio de. É. Ele fumou até o fim da vida e pagou um preço. Né? E aí depois do, da, da, desse período, você, você não chegou aí para o BOP. Você, você fez o, o Nucoin, né? O núcleo no... da companhia de operações especiais com. É assim, o passar do tempo e a evolução da própria unidade. Como eu disse, que na área militar, as unidades é, são denominadas, de, são designadas em função é, do efetivo dela. Então, se é um efetivo menor do que companhia, é núcleo de companhia. Uhum. Se é companhia, 100 a 120 homens. Se é batalhão, 300 a 400 homens. Então, na medida da evolução do efetivo ela foi mudando de nome núcleo apago núcleo agora está uma companhia já está maior foi né? quando ficou lá no choque companhia era companhia é, independente de, de operações especiais bom ficou maior agora é batalhão de operações especiais foi mudando ao longo do tempo foi mudando a nomenclatura em função disso pela, pela é, natureza do efetivo do tamanho do efetivo é legal que depois a gente a gente recebeu também o Coronel Príncipe aqui no, no Príncipe, podcast Fernando Príncipe e Parque. ele já entra naquele período de 90, para frente que que está mudando o, o corpo a companhia para o batalhão né Isso. e aí ele fala para gente sobre o período que também na época do governo Brizola que ele proibiu os cursos Sim. e, e ficou muito tempo sem ter curso Muita e aí ele pressão. foi aí ele foi pro Comanf também para poder outra é. coisa. E, mas aí você saiu de lá e foi ser chefe da PM2. Fui PM2 é P2? É, era PM2, era o, é, é o setor da inteligência da Polícia Militar do Estado. Eu fui chefe, era major, e fui chefe da PM2 durante algum tempo, lá no, lá no QG da Polícia Militar. Porque eu quis ir para lá para abrir espaço, porque eu já tinha formado em cursos alguns companheiros muito capacitados. De repente, alguns melhores do que eu. Teve o Rangel, por exemplo, teve vários muito bons. Eu disse: pô, não é possível, todo mundo anseia comandar essa unidade. O militar se prepara para comando. Então, eu já estou aqui há quatro anos, então eu vou dar vez, e para poder outro assumir, eu tinha que sair. Aí eu decidi, teve um convite da PM2 para ser o subchefe da PM2, que o colega lá era o chefe, ele ia ter que comandar lá em Niterói. E abri um espaço lá. Então me chamou para ir para lá, insistiu comigo para para lá. Aí o que acontece? Eu pedi para ir para lá, para abrir um espaço para um outro companheiro formado e capacitado, que é o primeiro tenente tirangel, assumir o comando é, do Nucói. E daí para frente seguir a evolução natural do nucoi Então, foi por isso que é, eu saí de lá, abri o espaço, um tenente assumiu e eu fui cumprir assim, meu destino, né, é profissional, em outro local para dar vez aos colegas já formados e capacitados para tocar a unidade. E você já era major? Era capitão ainda. E como, e como ah, que não, foi não, essa mudança? Era, não, era major. E já... essa mudança do, do cenário operacional ativo, fisicamente ativo, para uma área de inteligência que se teoricamente fica mais naquela parte de análises e... Não, porque a época que eu fui para lá era um coronel do exército muito operacional que ele queria colocar a área de inteligência para operar, para operar para campo. campo, então aí foi muito fácil para mim. Pô, vaga E aí você fez um trabalho que você desvendou os tentáculos do jogo do bicho. É. Isso foi em que ano mais ou menos? Não isso aí, isso foi pelos idos de... meu Deus do céu. Sete. É... 80, mas é é Essa época, que os bicheiros, 81. Essa 81. época foi a época que os bicheiros mandavam e desmandavam é, na cidade. Na verdade, cidade. quem desvendou mesmo? Eu já tinha saído da PM2. Foi o pessoal da inteligência, porque eu já não estava lá na PM2. Companheiro, uma vontade imensa de não o você pode fazer. Vai, Vai lá, lá. Não, pode dar vontade. Vai lá, rapidinho, pô. Rapidinho. É. <laughs> Joga aqui na gente, aqui. Hoje você, tá. pazado, aqui ao vivo, é isso aí, meu irmão. Quero agradecer aí, cara, a presença. Ainda tem 300 pessoas aqui com a gente, aqui assistindo ao vivo. Pô, muito obrigado. Se quiser mandar perguntas, a gente vai ler o chat mais pro final, na, naqueles 30 minutos finais, porque a nossa transmissão agora está fazendo duas transmissões por semana. Então, para não interromper aqui, às o papo tá aqui fluindo e tudo. Lá pro final a gente vai ler aqui o, o, a mensagem dos membros e depois a gente chama aleatoriamente aí o pessoal que, que não está como membro ainda. Mas agradeço aí todos vocês aí pela presença. Meu irmão, que privilégio, né, cara? A gente poder saber maneira, como não. surgiram as forças especiais policiais de fato. É. Porque até essa entrevista com, com o Coronel Amêndola, eu de fato não sabia como é que surgiu. Uma coisa importante é o seguinte, é, é, essa, essas forças especiais que ele está falando, é a nível de Brasil, tá? A, a gente está falando do Rio de Janeiro, mas foi o Rio de Janeiro que foi o embrião das forças de operações especiais policiais policiais né no, no assim no Brasil todo daqui a gente foi exportando para outros lugares então é muito legal porque a gente convive com muitos deles e, e poder saber essa história como tudo foi criado e você vê né foi criada a partir de uma situação trágica Nesse... Foi um detetive, né? começou com o com, com Boneste. Isso, é, não. O Bob foi criado através dessa situação do, do presídio. Sim, foi sim. Um detetive da Polícia Civil que iniciou em 1968 e... né? 64. É, não, não, 64 68. foi quando ele entrou. Foi, é, foi quando ele entrou. Falou 69. Um detetive. 69, 1969. Da... Um detetive da Polícia Civil, na secretaria, reuniu policiais civis, bombeiros. E policiais militares e montou ali a primeira força de elite, né? Que depois. Pode vir, coronel. vamos dar continuidade aí, coronel voltou agora do seu Sim. momento. <laughs> agora tá renovado aí pra aguenta, aguenta, mais, aguenta mais algumas horas. Bom, voltando à indagação, é o seguinte: praticamente não foi eu que é, fiz desvendeu, porque assumiu o comando-geral da polícia militar. Um coronel chamado, muito capaz, Nilton de Albuquerque Cerqueira. Coronel do Exército, paraquedista, aquele que, que aprovou... foi secretário de Segurança Pública depois? Foi secretário de Segurança Pública, deputado federal, coronel Cerqueira. Então, ele... Até eu, eh, me aborrici com o um chefe, uma reunião com ele, porque ele queria colocar o núcleo da Companhia de Operações Especiais criado com o objetivo... De cumprir missões especiais que superassem a capacidade de atuação das outras unidades policiais, é, no combate à justiça, não. isso aí é uma coisa que a polícia normalmente treinada ela pode fazer esse tipo de missão. Vai desgastar prematuramente uma, um núcleo de uma unidade que ela tem uma missão mais relevante para fazer. E se ficar. É, nesse combate o jogo do bicho, que era muito forte naquela época, nós não vamos poder chegar a cumprir o objetivo mais grandioso, né? que é exatamente formar essa tropa de elite Mas o general entendia que todos deveriam, é, todos deveriam é, combater o jogo do bicho. Como a hierarquia militar manda que a gente não vai descumprir a ordem superior... Então, eu vou ter que tentar ver o eu, que, que eu posso fazer aqui. Eu montei uns cursos no meio para dizer que eu tava, Enfim, bom. Mas, todo mundo estava atuando no combate ao jogo do bicho. O que acontece? A PM2, que é o setor de inteligência da polícia militar tá na época, estava fazendo um trabalho em paralelo, já não era eu, mas lá. Em paralelo, fazendo um estudo Determinado pelo comandante geral, e chegou a uma conclusão de que o jogo do bicho em si não era uma coisa é, assim é, muito séria, mesmo porque é uma contravenção penal, porque existe a corrida de cavalo que praticamente é a mesma coisa que o jogo do, do bicho e é legalizada, tem lojas, aí tem, tem, tem ó, Alvará, mas Chegou a conclusão que o jogo do bicho em si diferenciava-se da corrida de cavalo que era autorizada por lei, porque atrás da contravenção penal, outros crimes ocorriam, homicídios, sequestros, ameaça, contrabando. Esse, esse trabalho da PM2, que eu já não mais estava lá, fez esse tipo de trabalho, levantou. E por conta disso, o coronel Nilton Cerqueira, que não atingir outros crimes, iria, através do combate à contravenção, já que estava determinado que outros crimes ocorriam é, no bojo da contravenção penal, queria que todo mundo fosse combater. foi um período muito difícil para mim, porque eu estava verificando que eu não ia chegar ao objetivo final do projeto. Se desgastasse os homens nessa sanha de querer acabar com a contravenção penal. Eu não concordava, mas não é essa a nossa missão. Eu tô eu vim aqui, eu consegui aprovação de uma unidade de operação especial, que não é isso aí. Mas, enfim, o chefe determinado. Então, o que aconteceu? Houve esse trabalho e todos foi E ele me poupou, depois de um certo tempo, para que as minhas equipes não atuassem. Da repressão ao bicho, eu consegui convencê-lo que esses homens estavam se desgastando com um problema menor. E ele tirou o nosso grupo dessa história. Mas não teve um episódios com o Castor de Andrade, um teve. De um clássico? Teve. Foi, foi, foi essa, esse, esse, essa operação de inteligência que descobriu teve. a famosa lista do Castor? É, é, é teve. Tava teve. O Rio de Janeiro inteiro na é. lista do Castor. Saiu sobre. Aí, num certo momento, num certo momento, isso faz parte da história verdadeira. Né? O descobriu-se que havia uma fortaleza do castor de Andaraí, que é o principal, né, é do estado, né, de maior nome, lá em Bangu. E aí, uma equipe da PM2, eu não lembro o nome do oficial que estava no comando, pediu uma equipe do Nucói. Eu estava no comando do Nucói. Para poder dar um suporte à proteção da ação que iria ser feita, o pessoal de inteligência da PM, com o Ministério Público, tinha dois promotores do Ministério Público no meio, e foram fazer essa incursão lá numa fortaleza do Castelo. Chegando lá, quem me contou isso foi até um companheiro que foi subtenente da PM, da PM 2 Marco Aurélio está em Portugal agora, está tá morando lá. Ele até escreveu um artigo, uma, um capítulo do meu livro, que eu vou, vou citar aqui antes de encerrar, é, que é muito interessante. Aí o pessoal estourou, entre aspas, fortaleza, prendeu as pessoas, aprendeu o material. E tinha lá uma valise preta lá, tal, fechada, que, que o, o gerente que estava lá ele estava tomando conta do braço dele como se fosse uma coisa preciosa como se tivesse ouro dentro dela e aí o colega Marco Aurélio me falou que eles abriram com autorização do Ministério Público abriram aquela coisa e viram um gibi ou seja, nome de autoridades várias autoridades ali naquele é o famoso gibi que todos conhecem como gibi várias autoridades estavam ali políticos, aquela coisa. E aí, aquele se tornou algo muito importante. Aí que veio a proposta de grana, dinheiro, corrupção. Aí propuseram lá, não sei quanto, que eu não estava lá no momento, naquele local, é, uma grana, um dinheiro que eu não sei quanto foi, para poder liberar a valise. Mas tinha os promotores de justiça ali. E tinha duas equipes muito íntegras, a do Nucói e foi formada por mim dentro de um processo muito rígido, né? de integridade, aquela coisa toda. E uma equipe da PM2 também tinha o mesmo princípio. Não abriram mão. E mais o Ministério Público, não tem como liberar. Aí eles viram que não tinha, então, bom, aguenta os um instantinho, isso aí não, não. Aí os promotores saíram e foram lá fora para o carro fazer alguma coisa tal. E deixaram com a polícia lá dentro, com os presos. O que acontece? Aí eles ligaram, pediram permissão lá, ligaram para vir uma pessoa para conversar com eles. Essa pessoa que chegou foi o capo da contravenção. O Castor de chega lá. Inclusive isso aí está nesse capítulo que o colega Marco Aurélio, que foi da PM12, escreveu para mim, que ele estava lá, ali. viu. Peraí, quem é essa polícia? E todo mundo estava... A paisana e o pessoal do Nucói, uniformizado. Ao lado na proteção. Era do... preto. Era o uniforme Não preto. era preto, que uh, os colegas mais antigos na época não autorizaram botar o uniforme preto. É, é mais uma luta. Era, era comum o uniforme. É só uma, uma, uma boina preta, mas o uniforme era igual ao, aos outros. Aí ele chegou, o castor em pessoa, era conhecida, era um... Contraventor e bicho, dono da contravenção lá em Bangu, e era advogado ele, o Aí chegou, peraí, quem são vocês? Que polícia é essa? Porque ele entendia que o valor que ele havia oferecido, mandado oferecer pelos direitos dele, era um valor recusável. Ele julgava que fosse. Mas que polícia é essa? Tanto que um dos capítulos do meu livro é, entre aspas, que polícia é essa? Está essa história aí? Retratada num capítulo do meu livro que conta a verdadeira história das operações especiais. E aí viu que não conseguia, como ele não estava em flagrante, o Castor chegou lá só e saiu fora, com autorização dos promotores. O que acontece? Os promotores levaram a valise e fizeram lá o um inquérito, prosseguiram aquela coisa toda, e a equipe do Nucói voltou para sua baida, a pm 2 tal, mas isso aí foi um fato real que aconteceu não. lá em Mangu, e a Fortaleza foi fechada. Quem, quem. Assim, já. Eu era criança, mas eu lembro porque essa lista abalou as estruturas da República do Rio de Janeiro. Foi. Dali você foi para. O, foi ser chefe de operações do 4 Batalhão. Batalhão da Onde é o 4 Batalhão da Polícia Militar? São Cristóvão, Rua Francisco Eugênio, São Cristóvão. Era problemático ali, aquela área? É, muitas favelas já muito violentas Mangueira. Tuiuti, Morro da Providência, que era nosso, as Favelas do Caju, faziam muitas é, é, coisas, tinha, já tinha bandidos já mais organizados ali. Já era, eu estou dizendo, 1982. Então, e vocês tiveram problema com os marginais do Morro da Providência, né? Tivemos. Como é que foi esse, esse problema? Lá, os marginais, foi uma equipe nossa do 4 Batalhão, que foi chamada em apoio às patrulhas que estavam lá, que levaram o tiro lá no Morro da Providência. Na periferia do Morro da Providência, na central do Ele já Brasil. Já estavam atacando a polícia, eles? Atacando, dando tiro. E aí, as patrulhas chamaram reforços, foi até na hora do almoço isso, e as equipes foram para lá. Eu fui até um pouco depois, que era o chefe de operações, eu mandei os tenentes irem na frente para eu poder acabar de resolver um problema na chefia de operações para ir para lá. E aí, foram para lá e os marginais. Eles se entrincheraram no cemitério dos ingleses, que fica ali, Santo Cristo, La Saúde, Gamboa, por ali, a um cemitério chamado Cemitério dos Ingleses. É aqui do lado, pô. É, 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 é aqui é. pertinho. É aqui, é, aqui pertinho. Está o Porto Maravilha aqui é. do Está denunciando entrincher... a posição da base? Eles se entrincheraram atrás das sepulturas ali, aquela coisa toda. E essa equipe do batalhão que eu mandei lá para prender o pessoal já foi recebida a bala. E naquele troca de tiro ali dentro do cemitério dos ingleses, morreram quatro marginais ali. Por sorte não tive nenhuma perda dos policiais. E depois a situação ficou muito preta, porque foi aprendido o armamento dos marginais, aquela coisa toda e tal. É, bateu na delegacia do famoso delegado, Mariano por sorte. Um delegado que estava na Central do Brasil lá, que estava comigo lá na ilha do Governador. Mariano, pô Mariano, resolve sair porque na verdade tem quatro mortos lá e tal e tinha um promotor querendo é, assim o pescoço dos policiais. A missão foi legal, foi legítima, foi legítima defesa. Eles chegaram levando tiro, só que aquele problema, eram mais capacitado do que os marginais. E estiraram os marginais atrás da sepultura lá, com um armamento na mão. Aprendemos lá naquela. Eles aprenderam lá na. São seis armamentos. Não tinha fuzil ainda, mas tinha espingarda. Tinha. O é, que havia é de mais moderno na, na, na época? Na, na, época. <laughs> na época. Foram sete armas apreendidas na mão de quatro marginais. E um fugiu para um prédio ali próximo ao Morro da Providência. E eu chegando, ó, um fugiu para lá. E eu consegui ainda eu pessoalmente subir até tá, os colegas. Não, não sumiu por aí. Não, não sumiu, ele entrou aí. Vai ter que ser encontrado. Fizemos vasculhamento em todos os apartamentos do prédio. Não foi encontrado. Foi mas eu vou encontrar. Vamos embora. papai eu vi uma escadinha ali, vi alguma, uma intuição me levou que fosse lá no no último andar. Lá tinha a caixa d'água notei, pô, a caixa d'água está um pouquinho a tampa um pouquinho aberta, está assim uns três dedos aberta, foi pô, deve ser o assim o espaço para algum malandro respirar aqui dentro, eu falei, poxa, alguma coisa, e a caixa não estava cheia, tá faltava um palmo de encher. olhei ali, farejei ali, falei meu Deus do céu Aí, eu só, olha só, tá cercado, se entrega aquela coisa toda, vai ter problema. Vamos embora, Gritei ali para dentro da caixa d'água. Daqui a pouco um 38 é lançado para fora. <laughs> Todo molhado. Eu falei, bateu nos meus pés ali, eu falei: "Camada, sai daí de dentro. Sai daí de dentro que eu vou te proteger. Vamos embora." Pai saiu. Tem, tem, aí vem com a mão na cabeça. Tem mais armas aí? Não, só tem esse 38 e sou então aí. Veio para lá e tal, pegamos a arma dele que estava carregada, seis cartuchos. Ou seja, deu para ele. Ele atirou lá no cemitério, fugiu, mas recarregou. E eu prendi ele todo molhadinho ali dentro da caixa d'água. Ugemamos o marginal <laughs> e levamos esse moço lá com o oitão dele lá. E assim foi a operação ali no cemitério dos ingleses. <laughs> <laughs> e aí, depois desse período você foi para a Secretaria de Segurança Pública? De lá eu fui chamado para uma missão na Secretaria de Segurança Pública, exatamente. Ficou quanto tempo lá? No... Olha só. A... da Do quarto batalhão, eu fui convidado pela presidência do Tribunal de Justiça para ir lá, para estruturar a segurança do Tribunal de Justiça e dos fóruns da capital. Então eu fui para lá em 80, fui um desembargador amigo meu, está falecido. Foi lá, me levou lá, apresentou o presidente do tribunal, falou, eu estou com o seu nome aqui, queria que você pudesse vir para cá. Aí, lá eu fiquei quatro anos. Acho de quatro 82 anos. até 86, mais ou menos, eu fiquei por lá na, no Tribunal de Justiça. Agora, desculpa, desculpa. Não, agora, um outro grande legado que você deixou para o Rio de Janeiro foi a criação da Guarda Municipal. Isso. foi em seguida. Foi logo depois que você saiu? Foi do... aí eu fechei a minha missão no Tribunal de Justiça. E aí eu fiquei uma semana é, aguardando para ver onde eu ia ser classificado. Eu estava nativo ainda, né? Ela, não, eu tinha pedido passagem para reserva. Ia passar para a reserva. Você antes... já era coronel nessa época? Tenente-coronel. Tenente Tenente coronel. É. Tá. Aí eu pedi passagem para a reserva durante tempo e estava uma semana em casa agoniado, que eu só fazia serviços particulares, consultoria, essa bobagem toda, mas eu estava agoniado porque sempre eu fui de criar coisas, de realizar coisas, idealizar coisas, então eu estava agoniado em casa, meu Deus do céu, eu estou em outro mundo agora, uma semana só, aí veio a ligação é, para que eu me apresentasse de ah, um colega meu que era coronel da PM, da minha turma reformado vereador primeiro vice-presidente da câmara irmão olha só tem uma missão para você aí foi o Duran eu não agora eu sou já tô reformado eu não vou cumprir missão militar nenhuma por quê de brincadeira não tem uma missão acho que tu vai gostar tu gosta de desafio tem um desafio aí grande aí falei, tá bem pode se encontrar comigo amanhã Posso. aonde na prefeitura onde é que fica a prefeitura a prefeitura tem vários órgãos Ali na cidade nova, no chamado Piranhão, no uhum. Lá no 13o andar, onde fica na cabine do prefeito, ele quer falar contigo. <laughs> mas, mas por que, durão? Não, olha, eu, eu tomei a iniciativa de apresentar o seu nome para ele. Que ano era? É? Que ano era? 1993. E o prefeito? César Maia. A César Epitácio Maia, a 30 de março. Aí eu cheguei... Tá legal, Duran, Eu eu vou até aí. Peguei meu carro, fui para a prefeitura e lá chegando, meia hora antes, para não atrasar com o chefe, entramos no gabinete do prefeito. Eu não conhecia que era César Maia, nada, porque eu nunca tive carro político assim. Sempre carro técnico. Um cara alto, pensei que era baixinho, gorducho, não era, era alto. Grande prefeito, muito pre é preparado. Aí senta o prefeito na frente, eu no mapa outono, o Durano outro e aí, Amêndoa, você aceita a missão? Eu falei, prefeito, não sei que missão é essa. Ô, você não falou? Não, o senhor me recomendou que só o senhor ia falar para ele. Ele não sabe? Não, não sei. Então, prefeito, só pra... Não, o senhor vinha aqui para comandar a Guarda Municipal. Eu falei, o prefeito, olha, eu sou desculpa, eu estou muito bem informado, eu leio jornal. O senhor, não, não existe Guarda Municipal. Eu vou comandar a Guarda? Não, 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 não. Eu, eu hoje vai sair. No, no, no. Eu assinei a criação da guarda hoje. Ah, mas ainda vai criar ainda. É. É, porque é o seguinte: nós estamos no dia 30 de março. No meu discurso político, para eu ser eleito prefeito, eu disse que eu, nos primeiros dias da minha gestão como pré-prefeito, se eu for eleito, eu vou botar um órgão de segurança na rua para ajudar as polícias aí a atuar na cidade, tá precisando e então tá bom, então não tem como não. Então vem um coronel que foi indicado politicamente, que está aí a, desde janeiro, mas não apresentou ainda o resultado, não, não deu solução, não, não atendeu a minha decisão política. E eu estou sendo cobrado pela imprensa, pela população, que pô, eu, não nada. eu ia lançar a guarda em janeiro. Eu estou lançando, porque ele não me fez nada ainda. Falei, tudo bem. Ele me disse isso. Eu falei, prefeito... Estamos aposto aí. Você aceita o desafio? Só que tem o um seguinte. Eu estou três meses atrasado. Tem que botar o bloco na rua, me dar resultados com uma guarda municipal na rua. E você tem que recuperar esses três meses de atraso que não nada pode ser feito. Eu falei. Você aceita? Eu falei, sim senhor, eu nem pestanejei. Eu vi que o desafio era grande, então eu abracei a ideia. Eu aceito. Pede o que tu quiser. Eu falei, não, o prefeito. Certamente eu serei nomeado num cargo, né? O cargo já está criado? Não, não está. Eu vou criar. Então, se eu vê um cargo no gabinete, aí um cargozinho de um salário mínimo lá, tá para me vincular oficialmente à prefeitura, o senhor me nomeia num cargo para formalizar a minha presença, eu trabalhar aqui é, com legitimidade agora, eu sei, mas o que mais você quer? Fala, não. olha só, duas coisas apenas, só duas coisas. O senhor é, me dá um orçamento à altura da missão que o senhor está me dando. Isso aí é fundamental. E segundo, não permitir qualquer interferência política na minha chefia da guarda municipal, meu comando, para eu poder concluir bem é o trabalho. A começar é pelo senhor que o senhor é, é político. O senhor me permite a minha franqueza, gostei, é isso meu, me cumprimentou, então ok, então quanto que tu vai precisar? Vou calcular, eu vou lhe falar. Aí ele, daí a três dias eu dou o orçamento, ele me deu o dinheiro, eh, me deu o orçamento, depositou lá e não permitiu durante toda a minha gestão qualquer interferência política, cumpriu o que ele disse lá. Resultado da obra foi cumprida. fiquei quatro anos. É, organizei toda a guarda municipal com alguns percalços tal porque ninguém sabia o que já existia atribuição constitucional da guarda nessa época já existia a atribuição constitucional da guarda nessa ah. época, a, a guarda nessa é, a época guarda, foi criada depois não na constituição de 1988 <laughs> artigo 144 parágrafo 8 º escrito os municípios poderão criar guardas municipais para a proteção de seus bens serviços e instalações já existiam muitas guardas municipais do Brasil fora pelo menos umas 60 guardas já existiam. Pouco né, para a dimensão do país. Muito poucos. Aí como existia poucas guardas, ninguém sabia que o que a guarda fazia se poderia tal, aí eu comecei a estruturar para ajudar a segurança pública. Aí eu tive um fenômeno. Eu ia a muitas delegacias, me apresentar ao delegado, conversar, levar um... fazer um martizinho com os delegados. Poxa, a colhida foi perfeita. Poxa, amenda, mais um álcool para ajudar a segura. Que bom, papapá. Perfeito. APM, eu fui ao comando geral. ofereceu os préstimos da guarda. Olha só, eu não tenho ainda as missões que a guarda vai fazer. Como não tem missões, eu queria combinar com você. Para que a guarda ela, eu, eu comece a colocar numa praça pública algumas missõezinhas que possa se fazer. Combinando com vocês para não dizer que nós estamos fazendo policiamento ostensivo preventivo, porque há uma legislação que é privativo da Polícia Militar. E quem fizer isso aí vai entrar num crime de usurpação de função pública. Então eu queria colocar em combinado e tal, ajudar. Exemplo: no área do batalhão tem uma pracinha ali que vai a mamãe com a criança, tal, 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 tem os marginais ali perturbando, tal, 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 Aí o comandante, o acertado com ele, bota o guardinho ali guarda desarmada, bota ali com cacetete, tá, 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 tá. eu vou ajudando, eu vou colocando o pessoal. O pessoal não aceitou a minha proposta na Polícia Militar, na época. Hoje em dia a mentalidade é outra. Aí o desafio ficou mais difícil de ser cumprido. O Secretário de Segurança, ele também aliou se com a ideia do comando da PM. Não queria guarda municipal na rua. Achou que guarda não pode trabalhar na rua, somente a PM. Mesmo que ela tivesse um efetivo inferior às necessidades reais. Foi, pô, tá difícil isso aí, meu Deus do céu. Aí continuamos a coisa tal. E aí eu tive a determinação, porque a lei orgânica do município regulava que a guarda faria o trânsito nos limites da cidade, tá escrito. E lei orgânica estava vigente, ninguém arguiu a inconstitucionalidade dela. Aí eu criei o grupamento de tanto com 500 homens, formei o pessoal no trânsito e comecei a colocar. Quando eu coloco, talvez seja um item que esteja em pauta, se puder antecipar, eu posso antecipar. Claro, claro. claro. Aí coloquei, por decisão do prefeito, a começar pelo Leblon. Comecei lá no Leblon. E aí o comandante do 23 Batalhão, que era um especialista em trânsito, conhecedor profundo, ele determinou que qualquer guarda de trânsito que eu colocar na rua... Aquilo era privativo da PM, é, Os comandantes deveriam. A Luiz, que deterou, foi o secretário de segurança. Prender por usurpação de função pública. Tá bom. Difundiu esse fato. Aí os comandantes, alguns amigos me ligaram: Cuidado aí, não bota na minha área, não. Que teve ódio para prender o guarda por usurpação de função. Eu falei: Tá bom, irmão. Cumpre a sua tarefa aí que eu vou cumprir a minha aqui. Eu sempre gostei, quando antes de atuar operacionalmente, de estudar muito a legislação. Eu sou formado em Direito. Eu não conhecia a legislação municipal, nem a polícia do Estado conhece, porque não faz parte do currículo das faculdades de direito. Eu estudava muito legislação municipal, é pela noite adentro. Aí eu fui lá, botei a, a guarda na, no trânsito e a primeira prisão ocorreu no Leblon. Uma primeira tenente prendeu uma guarda municipal. O que, é que eu fiz então? Eu, como eu comandava a guarda. Eu tinha que, moralmente eu tinha que ir lá. Eu fui até a, ao uma 14a Delegacia Policial. E lá chegando a guarda chorava num banco da delegacia, que estava presa. Poxa, coronel, o senhor determinou a missão, eu estou preso aqui. Calma, vamos resolver a situação com calma e aí, calma. Aí. Eu levei o meu consultor jurídico, que na verdade ele era procurador do Estado, com cargo na guarda, que eu coloquei lá. Era amigo meu, Roberto Benjó Aí eu falei: tudo bem. Prendeu, tá legal. Aí eu fui na tenente, baixinho, para não constranger. Tenente, você que prendeu a, a guarda. Ah, fui eu, coronel. O, o coronel Florianital que determinou que eu prendesse. E está com a ordem de secretário de segurança. tá bem, então eu vou falar o seguinte: ó, aqui entre nós, ó, tu está presa por abuso de autoridade. Lei 4898. Ela está presa e você também tá tá ok? Quando eu falei com ela, passou um inspetor de polícia ao lado, uma audição muito boa, ouviu eu falar baixinho para ela. Aí ele foi falar com o delegado titular. Aí voltou, falou, Coronel, por favor. O senhor pode ir lá no gabinete do delegado, lógico. Eu estou na casa de vocês, eu vou lá. Aí eu entrei, poxa, Amenda, o que, que houve aí? Estou sabendo tem uma prisão de uma guarda, uma prisão de uma tenente. Eu falei, tem. Aí eu contei para ele a história. Eu falei, Amenda, ele coçou a cabeça, eu falei, batata quente. Eu falei, não, chefe, eu vou dar a, a solução. Vocês têm uma explicação porque o guarda está na rua? Tem. Está aqui. Ó. Primeiro tem a Constituição é Federal. Está aqui. Aqui tem a Constituição do Estado. Eu já levei tudo embaixo do braço. E aqui tem a Lei Orgânica, artigo 30, está aqui. A guarda, a missão da guarda: fazer a fiscalização do trânsito nos limites da, da cidade. Poxa, mano, a missão é legal, vocês podem fazer. E agora? Eu falei, doutor, olha só, presta atenção. Eu estou na sua delegacia, o senhor vai tomar decisão que entender que deu. Está vendo que a missão é legal. só senhor vê como é que o senhor quer fazer, que eu assino embaixo. Posso agir é, numa boa? É, eu ligar para o comando do batalhão para te acertar isso no papo? Pô, doutor. Tranquilamente. Aí ele ligou para o comandante do batalhão, conversou e disse, poxa, coronel, pô, a missão é legal. Está na lei orgânica, a lei orgânica até que seja tornada inconstitucional está valendo. É a lei orgânica, é a construção do município. Pô, por favor, eles se davam bem? No papo resolveu. Resolveu a questão, mas só que outras prisão, prisões poderiam vir. O que, é que eu fiz então? Pedi à autoridade policial que me permitisse usar o telefone. Não tinha celular naquela época. O telefone dele me permitiu. Liguei para o secretário de segurança e parti para a secretária de segurança pública. Falar com o general Nilton Cerqueira. Aí eu falei com ele. E general, olha só. Mas ele estava assessorado por um coronel da PM, que era contra as guardas municipais na rua. Era contra quem era contra. Achava que tinha que ser contra, mas não tinha explicação jurídica. Aí foi, falei, general, chama o coronel, o seu chefe de para sentar. Por favor, aqui ao lado. O senhor está sendo induzido ao erro. Isso aí vai custar um processinho para o senhor. Com certeza, já falei o consultor jurídico meu, que é procurador do Estado, para ele. Fazer uma representação é contra o senhor. Ah, mas não, não pode. A guarda não existe. Existe sim, o senhor. Chama a delegada Jéssica, sua assessora jurídica, competente por sinal, para que ela desça com a Constituição. Que ela vai dizer o senhor que pode. Eu tenho certeza absoluta. Aí vem a Jéssica. O amendo tudo bem tá Por aqui estou. Mostrou para o general. Aqui, Argel, artigo. 144 para foi tal, está aqui escrito. Pode, a Jéssica também disse que pode. Não, o não não, não, está errado, não sei o que mais. Aguarda, é só a, polícia, a sua polícia militar. Na sua cabeça, general, assim mesmo. Na sua cabeça, general, o senhor vai me desculpar. Na sua cabeça. Que é na, na lei constitucional. Não, não é isso. Não, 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 tudo bem, eu já mandei fazer a, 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 a representação. Então, o senhor vai desculpar, eu tenho que defender a missão que eu estou cumprindo. A intenção é colocar uma força de segurança municipal para auxiliar as polícias, no limite da ação dela. Apenas isso, e os senhores estão. Bom, aí, resultado final. Eu sei que ele repensou direitinho, a partir do dia assim não teve mais prisões. Uhum. Um mês depois eu criei um Conselho Nacional das Guardas Municipais numa reunião com outras guardas, do, aí já conhecia colegas das guardas, tinha poucas, criou o conselho, fui eleito presidente do Conselho Nacional das Guardas, pedi audiência em Brasília, porque o município tem relação direta com os órgãos federais, pedi audiência ao ministro da Justiça, ele me concedeu isso a pedido do, pelo prefeito, que tinha ligação política, né? uhum. e conseguiu, eu levei o que tinha sobre guarda municipais, ministro, está precisando regular essa guerra aí, tá, tá, tá. Em função dessa saída lá, eu deixei algum material com ele, ele determinou lá um, um funcionário dele lá para poder ficar em contato comigo, eu alimentei de material, e a partir daí começou uma criação avassaladora de guardas no Brasil, é. estimulada aí. pelo Ministério da Justiça. E aí ele deixou lá um general, o Morosini, e tal, para ficar em contato comigo, fiz um congresso no ano seguinte de guardas aqui no Rio de Janeiro, junto, o Guarda do Brasil, junto com o congresso de polícia municipais, eu já conheci os colegas aí das cidades ibero-americanas, foram umas 14 ou 15, Portugal, Espanha, fizemos um congresso em conjunto, trouxe as autoridades do Ministério da Justiça para interagir com o pessoal, entender que aquele time ali poderia ajudar de certa até até o limite a segurança pública e aquilo foi um fator que alavancou assim o um entendimento do Ministério da Justiça e mais ninguém perturbou as nossas ações de é, operacionais nas ruas. Aí vocês aí vocês vão perceber o tamanho, o tamanho da luta de quem abraçou a missão como como sendo séria. E no dia 8 de agosto de 2014 foi publicada a Lei 13022, que ela, ela dispõe sobre o Estatuto Geral das Guardas Sim. Municipais Sim. do Brasil. É uma lei federal. Essa lei institui as normas gerais para as guardas, municip para as guardas municipais. Durante muito tempo, essa lei ainda foi discutida, sua constitucionalidade, é, mas o STF pacificou o entendimento de que ela é uma lei constitucional. Hoje, a guarda enfrenta um outro problema, que é a questão do arma Isso. ou não arma a guarda. Eu vou falar de um exemplo que, que eu vivi ontem na envolvendo a Guarda Municipal de Maricá. A Guarda Municipal de Maricá é uma guarda muito ativa, é uma guarda que eu tive a, a oportunidade e o privilégio de acompanhar mais de perto eles têm patrulha Maria da Penha isso. eles fazem às vezes ali do trânsito eu já dei algumas aulas lá também na guarda de Maricá e esses guardas eles eles são muito proativos e são muito bem treinados lá em Maricá tá. eu pude acompanhar isso é, não faria se assim não não falaria Sim. se assim não fosse e um, uma guarnição de, de guardas né, um grupamento de guardas foi fazer uma abordagem a um suspeito só guardas uma, uma tá. viatura de guardas foi fazer uma abordagem a um suspeito quando eles abordaram para aí o cara meteu a mão numa arma Sim. e falou: Eu sou bandido. Não era nada. Sim. Não era bandido. É, era, mas não era. Sim. É porque o cara era um K que estava com registro vencido, então, tecnicamente, Sim. ele era um bandido. Mas ele não tinha a intenção real de atirar nas, quis fazer graça, né? nos guardas. Mas se quisesse, Sim. como esses guardas iam se defender? Exatamente. Então, a opinião que eu quero do senhor agora: Arma a guarda ou não arma a guarda? E Sim. por que tanta dificuldade em armar a guarda? Bom. É, a questão é a seguinte. É, num certo momento, que era o presidente do Conselho Nacional das Guardas, algumas guardas muito novatas, novas, e algumas oriundas do corpo de vigilantes do município, como a Guarda do Rio de Janeiro pegou 2 mil vigilantes da Condurbe para dar uma resposta política à decisão do prefeito. Então, como é que... Eles usavam armas, intramuros, mas a área de rua... Né? A área urbana é outro departamento, né? O asfalto selvagem é outra coisa. Então, era conta, naquele momento, ele usaria armas. Entretanto, hoje em dia, todas as guardas existentes, tem umas, pelo menos, em 5.552 municípios, tem mais 3.600 ou 700 guardas. Hoje em dia, as guardas já sabem o que fazem, já têm uma capacitação, você falou. A de Maricá, eu tive lá durante umas quatro ou cinco semanas dando aula para a de Maricá, e vi o nível do pessoal, a interação que eu tive com ele, muito pessoal. Guarda de Petrópolis, guarda de Teresópolis, guarda de Resende, enfim, por aí fora. Algumas são armadas, outras não. Então, hoje em dia, e já há alguns anos já tem esse pensamento, a guarda tem que ser, não é que pode, tem que ser armada, especialmente no Rio de Janeiro. Especialmente no Rio de Janeiro, que, porque senão é, o guarda, eu já tive guardas desarmados quando eu comandava a Guarda do Rio que perdeu a vida na a rua, foi morto na rua a tiros. Então, ah, porque a grande questão é que a, a arma é uma hipocrisia muito grande quando se trata do problema de armar ou não armar, porte de arma ou não porte de arma. Por que essa hipocrisia? que o pessoal tem que colocar na cabeça que arma é um instrumento para salvar a vida, para preservar a vida. Exemplo, nós vemos aí o PM e vemos o policial civil todos andam armados. Para quê? Salvar guardar a sua integridade física e muito mais, salvaguardar a integridade física dos membros da sociedade em que ele está trabalhando ali. A arma é fator de vida, não é fator de morte. Então, fator de morte é do outro lado lá. Então, o que acontece? Tem que ter, agora, com a cautela de permitir usar arma de fogo aqueles que tenham capacitação técnica. Eu sou meio rigoroso nesse ponto. Capacitação técnica, capacitação tática e capacitação psicológica exemplo um policial que está com os distúrbios emocionais aquela coisa à toa. Por isso que eu falei no começo falta na estrutura de apoio das polícias o apoio psicológico para os policiais merecem isso aí porque o distúrbio emocional pode dar em qualquer pessoa depressão alguma coisa isso é humano então o que acontece tem que ter uma capacidade psicológica, ser avaliado psicologicamente, se ele pode ou não portar arma. Passou por isso, tem que ser dado a ele a arma de fogo, com a potência suficiente para ele empregar na região em que haja aquela necessidade, o tipo de arma cujo emprego tático seja recomendado, se há é uma ação que tem que ter um fuzil, que ele vai enfrentar o um fuzil do outro lado, é o um fuzil. Se vai enfrentar granada, granada. A pistola, a pistola. Então, tem que ter tal. Então, aqueles trombeteiros dos direitos humanos hipócritas têm que pôr na cabeça que a arma, o poder público, só libera a arma para aquele agente público de segurança que está devidamente selecionado para ser um agente de segurança, seja polícia militar, seja polícia civil, seja guarda municipal, seja polícia penal, seja o que for, nenhum chefe dessas organizações de segurança pública vai permitir um dos seus agentes portar arma se ele não tiver selecionado para tal e capacitado tecnicamente, taticamente e psicologicamente. Ele porta aquela arma em defesa dele e da sociedade que ele tem de preservar. Muito bom. Como é que está hoje? Porque assim, a situação da guarda, ela, eu, eu lembro que passou por muitas situações, né? Essas questões jurídicas da guarda. Eu lembro que teve uma época que quiseram anular todas as multas aplicadas pelos guardas Sim. municipais. Você lembra do episódio? Eu lembro desse? disso. Depois, há pouco tempo, o STJ quis anular também abordagens Sim. feitas é. pela Guarda Municipal. É. Eu acho assim, aí é uma, uma opinião minha, entendeu? As polícias do mundo inteiro têm suas polícias municipais, sim. estaduais e federais. E a gente não tem essa polícia municipal, até porque o município é um, é um núcleo menor que você tem até as necessidades. O, o guarda que está ali presente, ele, ele tem muito mais contato com as necessidades regionais da, daquele, daquele sim, centro sim, sim. ali, né? E. Como é que está hoje essa legislação em relação à guarda? Ela já pode ser considerada um, um braço da segurança pública porque sempre foram, inclusive eu tenho um amigo que ele tomou um tiro no pescoço no Maitá e foram guardas municipais que prenderam o ladrão armado. Sim. Então tu vê que brabeza não falta os caras. Várias armas de fogo já foram <laughs> apreendidas por guarda. Por guarda municipal. Na mão. Como é que está a situação hoje da guarda municipal? Ainda está só restrito ao, ao, ao cuidado do patrimônio público? Ou a gente está avançando para ela se um braço da segurança só, pública? Tudo depende dos prefeitos e tudo depende de quem é o chefe da guarda ou da secretaria a qual a guarda está subordinada. Então, o que acontece? É, quanto mais ação da guarda, mais ação do seu chefe dentro da legislação peculiar. O município. Mais perto do cidadão, é a entidade federativa mais perto do cidadão. Conhece todas as peculiaridades, muito mais do que o Estado e a União. O Estado está mais afastado do cidadão. E a União está longinquamente afastada do cidadão. Então, o que é, é muito mais viável, mais aceitável, é, dá para entender mais, que a polícia, que tem muito. Mais ação em cima do cidadão tem que ser a municipal. Ver que as polícias nos Estados Unidos, as, as que mais atuam, inclusive tem ciclo completo, são as municipais. Eu tive a sorte de, quando eu estava no município, passei lá oito anos, fiquei quatro, depois renovei o mandato por mais quatro, fui visitar polícia de Nova York, uma grande polícia, Los Angeles. Orlando, várias polícias eu fui visitar para ver o um modelo dela lá e trazer para cá ideias. Muito polícia de Lisboa, do Porto, de Barcelona, de Madrid. Fui ver na área da Europa, fui ver na área dos Estados Unidos. Então, o que acontece? Tudo polícia municipal. Algumas com ciclo completo, outras são ostensivas e preventivas apenas, que eu acho que é o ideal. Então, o que acontece? É importante essa contribuição da Polícia Municipal? É. É importante que tenha Polícia Municipal no Brasil? É. Mas existem algumas reações no Congresso Nacional para a existência da Polícia Municipal. Eu mesmo fiz exposições, fiz trabalho, fui. Ajudar. Eu vi que tem reações contra a Polícia Municipal. Criar mais uma polícia, não sei o que é mais. Dá. Por quê? Porque para algumas cabeças de alguns hipócritas sem citar nome nem nem órgão a que pertence, é, algumas cabeças, a polícia é muito antipatizada. Só valorizo a polícia quando a sua liberdade é afetada, o seu patrimônio é afetado. Aí dão um valor, vão chamar quem? A polícia para atender. Vão bater na porta da delegacia ou vão chamar o um 90? Quando seus direitos estão sendo vilipendiados. Mas esses mesmos hipócritas aí também criticam a polícia, antipatizam-se com a polícia. Eu vou dar um pequeno exemplo. Tem uma senhora que tomou conhecimento foi a minha esposa, é parenta de uma pessoa que já nos prestou um serviço há tempos atrás. Que houve um tiroteio na favela em que ela morava, uma senhora decente e honesta. Em que um policial, um PM, levou um tiro de fuzil no abdômen. Ela disse até que as tripas estavam de fora, mas se tivesse, não teria sobrevivido. Levou um tiro fatal, meio fatal. Então, e foi tentando. Então, mas ele estava isolado da patrulha dele, dentro da favela. E era uma área braba. Aí essa senhora ia saindo. Viu que o policial está num desespero com um tiro Tila, que sangrando muito, arrastou esse policial para dentro da casa que ela saíra, que era da, da tia dela, colocou ele escondido atrás de um tanque lá na área e saiu atrás para ver se encontrava a equipe a que ele pertencia. Encontrou uma patrulha ali embaixo. Olha só, seu colega está lá baleado, sangrando, cuidado, que os marginais estão descendo para acabar com ele. E aí, os policiais foram, chamaram a equipe de resgate, resgatar o policial, passou uma semana no hospital, foi salvo. Um tiro de fuzil na, na abdômen. Muito bem. Essa senhora, ela contou lá, olha só, eu moro aqui, não gosto de tráfico, não gosto de pessoal, mas eu tenho, não posso morar na, no asfalto. Eu moro aqui. Mas esses rapazes fazem uma missão, eles tinham que ser mais. Ela dizendo para essa senhora que me passou, tem que ser mais valorizados. Poxa, a sociedade. Poxa, então, eu fui criticado porque eu salvei a vida de um, de um policial. Passei uma semana sendo criticado, não sei o que é mais tal. Teve um marginal que bateu a minha porta, ver se foi eu mesmo que salvei o policial. então o que acontece? Tem as mentes hipócritas de algumas pessoas, sem citar suas origens e os órgãos a que pertencem, até de órgãos de elevados? Em todas as esferas da federação, que não tem uma antipatia pela polícia até o momento em que precisar da polícia. Quando precisar da polícia, alguns até rastejam para que resolva o seu problema. Quando a sua vida está em jogo, da sua família está em jogo, o seu patrimônio esteja em jogo. Isso é que é a hipocrisia que tem. No sul do país, eu estudando, lendo, vendo documentos, vendo jornais e tudo, vi que em Santa Catarina tem uma cidade em que as patrulhas da cidade de Santa Catarina passam na rua, lá às vezes a população aplaude as patrulhas. Não, não. Santa Catarina é um outro país, o sul do país é outro país. Não. Muito bem, aqui no Rio de Janeiro a gente vê lamentavelmente pessoas até formadas tacando pedra na polícia. É, falando mal, é, rogando praga, aquela coisa. É um problema muito sério. Então, é o que eu vejo é muita hipocrisia e pessoas que deveriam estar do nosso lado da polícia, ajudando, fortalecendo a ação das polícias, porque eles estão ali para a proteção da sociedade, para a proteção do patrimônio da sociedade, resolver os conflitos que acontece que eles são vítimas. Mas, na verdade, parcela da população, às vezes até paga o preço, porque são hipócritas e não penso dessa forma que eu estou aqui dizendo. É, e quando eles reclamam, né? Ah, mas tem polícia que desvia a conduta? Sim, tem. E a gente prende. A gente não é corporativista nesse sentido. A gente prende sempre. O, o, o policial, o mau policial é preso pelo bom policial. Exatamente. Ele é investigado pelo mal policial. em gente. Não, outros não... órgãos isso não existe. Isso não existe. Exatamente. Se a isso... maioria dos órgãos protege, dá um jeito. A gente não, a gente prende, a gente corta na carne. Corta na carne. Exatamente. Isso. Mas existe. isso foi, isso que você falou é, foi, foi muito pertinente. Que é uma coisa cultural que a gente vai tentando, vai quebrando aos poucos, aos pouquinhos. Eu acho que é, é como a gente fala também nessa questão da cultura, né? Nos Estados Unidos é diferente porque eles retratam os policiais sempre como heróis. Aqui quando um policial entra dentro de um filme, uma série, Irmão, quando o um policial aparece, ele aparece sempre de uma presidente forma de Rep... Houve numa, num, num estado, não sei de cabeça, Estados Unidos, um estado lá do, do centro-oeste dos Estados Unidos, uns policiais numa operação, morreram dois policiais da Polícia Municipal de uma cidade desse estado. O que, que aconteceu no dia do enterro dos policiais? Do presidente da República Americana, largou Austin. Casa Branca, e deslocou-se lá para homenagear os policiais no dia do enterro deles. Não. Por coisa de louco. Os militares americanos que vão lutar lá no exterior, até hoje tem equipes militares lutando lá no exterior, a ficar então lá, é, eles, quando morre um militar, chega, já tem uma cerimônia importantíssima e quem os recepciona. É o presidente da República que homenageia. Teve um deles que participou daquela operação da morte do terrorista lá, que foi o mentor daquela, da, daquela explosão, do lançamento do avião lá na, lá na Torre Gêmeas. Um dos fios que participou daquela operação lá foi baleado numa operação lá, levou vários tiros e conseguiu sobreviver milagrosamente até pelo preparo dele. Ele foi recebido como depois de depurificação e sadio, antes dele se reformar, na Casa Branca, pelo presidente da República, e por ele foi homenageado com a, com a comenda de maior importância do governo americano. Teve uma policial, a Priscila, coronel da Polícia Militar, minha amiga, amiga da minha esposa, ela foi sequestrada por um grupo de marginais alguns anos atrás. Levada para uma favela e disseram que é um ataque, reconheci ela como policial. era muito safa. Conseguiu se livrar, fugiu da favela, não foi morta. E a Priscila, ela foi chamada por quem? Simplesmente. Foi fartamente divulgada. Foi a primeira comandante do UPP na favela, a dona Marta, fez um grande trabalho, era capitã na época. A Priscila foi é, receber um convite o governo do estado tem um convite da Casa Branca da Michelle Obama, a mulher do Barack Obama, Michelle Obama. E ela foi homenageada na Casa Branca com uma medalha de honra pela esposa do presidente da República lá, uma coisa de louco pelo trabalho que ela executou aqui por esse problema do sequestro dela. Uma coisa de louco. Outro país valorizar, né? Entendeu como é que é a é. coisa? É assim que funciona. Eu tenho esperança ainda. Que com o tempo, né? A gente vai mudando isso, um Até o podcast ele também ele tem essa função de aproximar o ser humano policial Sim. das pessoas, né? Sim. Uma pergunta sobre a Guarda Municipal. Você criou e idealizou o uniforme também, a cor do uniforme, tudo Sim. foi pensado. Foi. Quando você criou, eu lembro, é, você tinha guarda tal, mas parecia que já tinha um pequeno grupo ali de operações especiais também, porque naquela época a porrada é. comia foi. contra os camelões ali tinha, do o pau é, quebrava. Tinha, tinha. Aí. Quando eu creio, o prefeito queria uma resposta rápida. Decisão política dele. O companheiro que ficou lá três meses não conseguiu dar essa resposta, que por alguma razão. E eu tinha que dar Para dar uma resposta rápida, eu tinha que criar um grupo. Dar uma certa mística a ele, dar uma motivação maior. tal. Aí eu fui pegar os paraquedistas de militares, que tem uma relação braço, um treinados, e fuzileiro navais. Fiz uma seleção de 40 paraquedistas. Reunir com eles no auditório, uma hora ali, doutrinando. A missão é essa, essa. Olha, o futuro da guarda de vocês vai depender de vocês. Há é uma decisão política do prefeito de ordenar o comércio ambulante e tem os marginais. Por exemplo, ali na Uruguaiana tem três bocas de fumo debaixo de tabuleiro. Já está levantado, é com vocês. Então, olha só, ok... Topo, vai ser guerra feia. Vamos embora, embora. Vamos começar um treinamento. Fiz um treinamento de duas semanas, só não tinha mais tempo de fazer. Não tinha uniforme, calça jeans, todo mundo tem uma calça jeans, uma camiseta branca, uma camiseta branca, um gorro na cabeça. Vamos para a rua, uma madeira na cintura. E vamos ordenar. Comecei com esse pequeno grupo que depois tornou-se o Gai, grupo de ações especiais, para não confundir com o Bob, grupo de ações especiais. Aí, o que acontece? Formei esse grupo e comecei a treinar o restante do pessoal para esse desembarque. Mas comecei a criar essa. Tem uma mística, ele, aquela coisa toda, na formatura do, do estágiozinho deles, o prefeito foi, tá, tá, aquela coisa toda. E aí a coisa é, começou a se estruturar melhor, melhor. e tal, E começamos a ampliar esse grupo. E até hoje tem esse grupo, só que mudaram o nome. Acho que é o GOI, né? É, hoje em dia mudou de GAI, já chegou a um nível de maior treinamento. Eles chamaram, mudaram o nome para Grupo de Operações Especiais. Existe. Eu creio esse grupo várias, que se não tratar uma força de segurança não atuar com algumas unidades especiais, está perdida. Exemplo, a Polícia Civil, quantas unidades especiais tem? Tem várias. Com a característica do Core, é só a Core. Mas tem quantas delegacias especializadas tem? Tem do meio ambiente, tem uma opção de delegacias especial que ocupe uns, uns trabalhos que são específicos. Senão não dá para funcionar. É. A polícia militar tem outras especiais. Agora, só com aquela especialização de operações especiais, é uma unidade apenas, que dá o quê? Um suporte às outras se for necessário. Muito bem. Mas tem várias especiais. Então eu comecei a criar unidades especiais. O que, é que eu criei lá? Criei um grupamento de ronda escolar, rondas de escolas municipais. Um grupamento de defesa do meio ambiente. Criei um grupamento de cães. De cães, pastores, muito bom para o sinal, fiquei em São Cristóvão. Ou seja, eu fui criando o grupamento, eu criei esse GOI, que era o GAI na época, criei vários grupamentos especiais. Criei oito grupamentos. Na época, é, convenci o prefeito que esses grupamentos deveriam ter uma indumentária um pouquinho diferente, para a motivação do homem, né? então, e uma gratificação de 40%, porque o curso ia ser ralado. Ele liberou. Só que eu tive, lamentavelmente, passou alguns anos. O prefeito que veio te cortou a gratificação. Poxa, 40%, o salário baixo, 40% te ajudar. Porra, mas fiz isso tudo de forma diferente, um brevezinho e uma gratificaçãozinha para ele. Então deixei a guarda com oito grupamentos especiais e levei o efetivo da guarda, que eu recebi 2.200 vigilantes da Colube, transformei em guardas municipais, não só no papel, mas também na prática, no treinamento, e levei o efetivo a 5.200 homens. Na minha gestão deu para levar isso. Não consegui elevar 10 mil como a, conforme a, a lei orgânica já prevê. Já, o efetivo é 10 mil hoje. Eu, eu fiz um curso de atendimento pré-hospitalar na Guarda Municipal, naquele quartel, acho que em São Cristóvão, um quartel, né? Sim, sim. Cara, o curso é excelente, excelente. Os caras super preparados, Passam, eles são cara. muito preparados. E são motivados, deles. São motivados, treinam muito direto. Eu acho que, assim, é, é uma força. Que para ajudar, enorme, uma, uma força de, de ajuda mesmo. Eles têm tudo é. para. Não é? Torcei para que evolua, pra que a gente possa amanhã estar... Tá, o que você falou, né? Tá ajudando. Sim. De uma forma mais efetiva aí, o, as polícias que... Não tem dúvida. E já ajudam muito, né? já vi guarda fazer muita prisão, já Ciente. peguei muita prisão em flagrante Ciente, de guarda Ciente. municipal. Os caras são valentes. São, são. são valentes. São. Merece, merece esse... É, é. Essa, esse apoio, ah, né? Apoiado. Viu? Romulo. É... Uma dúvida que eu tenho. É... Guarda, guarda Municipal e Guarda Civil Metropolitana. A Guarda Civil Metropolitana de São Paulo é o pavor de vagabundo lá na, <laughs> na, na metrópole. É. A Guarda Civil Metropolitana lá do Espírito Santo também taca a bala na vagabundagem. São, são. Qual a grande, tem, existe uma grande diferença entre guarda municipal e guarda civil metropolitana? É simples a coisa. Eu tive lá em São Paulo, na GCM, para levantar dados, que é uma guarda que já existia há mais tempo do que a nossa para aplicar aqui, na, na, na nossa. E lá era GCM até insistiram comigo, ah, muda o nome da guarda é, para guarda civil, porque é a guarda da capital. A metropolitana é a cidade, a capital. A então, no caso, a guarda do Rio, a guarda municipal do Rio seria a Guarda Civil Metropolitana. Tranquilo. Então, então, a São Paulo, tem algumas do Brasil da capital, que são chamadas Guarda Civil Metropolitana. E alguns prefeitos resolveram não mudar o nome, porque o nome Guarda Municipal está na Constituição. É, nossa, de, de 88. Uhum. Então, alguns prefeitos, por essa razão que está Guarda Municipal na Constituição, não quiseram mudar. Mas se botasse GCM, por ser metropolitana, metrópole, capital, poderia colocar. Mas aqui os prefeitos resolveram não modificar o nome Guarda Municipal. Deixar como se fosse uma guarda de interior. Acabou. Entendi, é isso entendi. Respondido. Tem uma história aqui que a gente pulou, Sim. que foi a prisão do José Carlos Gregório, ah. o gordo assaltante de banco. <laughs> Você estava onde quando fez essa prisão? José, eu estava no Lucói nessa época. Como foi a coisa? Naquela época, teve um período que eu estava estruturando o Lucói que havia muito assalto a banco. Aqui no Rio de Janeiro é episódio, tem um período que tem muita assalto a banco, outros períodos não tem. Então, o esforço de todos os órgãos policiais tinha que ser. Canalizado para prender os assaltantes a banco. E aí, assaltaram um banco lá em Bacachala, em Saquarema, um Banerje, era Banco do Estado de Janeiro, que depois passou para Itaú e tal. Assaltaram o banco, que era do Estado, e, na verdade, é um, um período em que a polícia militar tinha um convênio com o Banerje de colocar PMs para proteger os Banerjes. Muito assalto, botaram o PM lá. Aí, eles assaltaram com todo o PM lá, um grupo de. Bandidos ousados, em, é, dirigido pelo José Carlos Gregório Gordo, lá em Bacachá, lá, lá em Saquarela. E aí é, pegaram um, um policial da cabine, botaram no chão, roubaram, pisaram em, em cima dele, chutaram o rosto dele, enfim. Não mataram, mas é, desmoralizaram. E aí, o que acontece? É, a ordem do comandante-geral era o nosso núcleo caçar essa quadrilha, prender essa quadrilha. Eu estava baseado ali no ponto zero, onde foi base do grupo de operações especiais também do Bonés. e depois também foi base do no em um período que faltava instalações para trabalharmos, ficamos ali naquele quartel do antigo No segundo batalhão da PM. Hoje em dia é uma prisão, é um presídio. E ali era a nossa base, o prefeito deu ordem. Olha, transfere a base de vocês, o efetivo era pequeno, 60 homens, para o sétimo batalhão em São Gonçalo, que a quadrilha está operando naquela região agora. Eu quero a prisão desses homens. Era o general Newton Cerqueira que foi comandante geral da PEN, aliás, um grande comandante, e depois passou a ser o mesmo secretário de Segurança, que tivemos um problema lá. Mas era um grande é, profissional. Aí determinou, missão dada, missão cumprida. Em 24 horas eu transferi a nossa base para o 7 Batalhão. E começamos a operar naquela região. E dei ordem às equipes capturar esse Gregório e a sua quadrilha. Prenderam alguns. E é, o Gregório não foi, preso. não foi preso. Aí eu consegui ver o seguinte. Aí eu pessoalmente. Eu sempre tenho umas intuições assim que dá. Dava... Aí eu fui para o presídio lá em Bangu, pedi aos diretores para me tirar os assaltantes de banco, que estavam condenados, assaltantes com carteirinha assinada de assaltante de banco, que eu queria conversar com ele. Ele tirou. No gabinete dos diretores do presídio, eu comecei a dialogar com os caras, a fazer algumas perguntas, pá, levantar dado, pá, pá, pá. Bom, e foi um tempo que o Gregório estava preso. Mas conseguiu sair da cadeia, lá em Bangu. Aí eu levantei dado com alguns outros presos, pá, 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 e comecei a ter informações importantes que eu podia passar para as equipes operacionais para que eles tivessem mais êxito na captura dos, dos caras. Dados da atuação dele, para onde é que eles iam. Eles não falavam tudo, mas algumas coisinhas que eles falavam, eles escondiam o jogo. Mas passa. eu comecei com cinco ou seis. Os dados que eles passaram, eu entendi mais ou menos as coisas, passei para as equipes e rodaram. Ó, de seis caras bandidos que assaltaram o Bané de bacaxá cinco foram presos. O Gregório ele foi preso também, não pela minha equipe sorte. Tinha uma equipe da área, da Polícia Civil e do Batalhão da Área, que somaram com o pessoal, prenderam o Gregório. Aí eu tinha que interrogar o Gregório, ele só PCF, não tem problema, eu sei o que é isso, bababá. eu escolhi a minha vida, aquela coisa toda, os senhores estão na de vocês, estou na minha, foi tudo bem. Gregório, vamos conversar, tá legal? Só, só fala o seguinte, pode conversar comigo lá no em Niterói? que ele tinha um esconderijo lá em Interpode, tá legal? Olha só, mais uma coisa eu vou pedir do senhor, posso conversar no campo de futebol? Foi tá maluco, conversar numa sala sentado ali, algemado? No campo de futebol. Olha a cabeça do cara. Aí eu levei para o meio do campo de futebol, só o um show comigo. É, é, pode ser? Pode. Botei duas cadeiras no meio do campo do 12o do atalhão e comecei. Então, loucura do, do Gregório. Eu falei, tudo bem. Mas ele tinha. Aí conversei, extraí alguns dados dele, papai, ele muito malandro, não falava tudo. Tá, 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 tá. Bom, no final, apresentei o... a ele, devolvi ao delegado que estava na delegacia, inteirinha, aquela coisa toda. E aí acabou o Passou algum tempo. O Gregório foi condenado, fugiu de novo. Fugiu. Ele era especialista em fechadura, tranca, ligação direta em carro, em qualquer coisa, lancha. E o cara era terrível. O Gregório foge e tal. Aí eu falei, poxa, o cara me conhece. Tem um ex-policial bandido que trabalha com o Gregório, da PN. Agora vou ter que agora tomar cuidado que esses caras estão na bronca. Nem bem o Gregório, o bandido, mas o policial, o ex-policial bandido. Eu sabia por quê. Aí eu estava, morava no Grajogo na época, e certa feita eu saí, eu estava em casa e sempre eu, antes de eu dormir, dormia tarde, eu abria a cortina, primeiro andar, olhava lá abaixo. A maré como é que estava, tal. Que no Grajaú tem umas ruas cheias de tabarineiras e aí o pessoal para os carros ali. Tem uma rua aqui, outra aqui, aquele aquele canteiro central para os carros. E eu Vi um ambiente meio farejei uma suspeição. tem alguma coisa que não está lendo? Eu já estava de orelha em pé que os caras iam querer fazer alguma armação comigo. Eu Olhei aquela coisa toda, tal, foi. Aí vi o carro abriu a porta, a luz do salão acendeu, eu vi ali dentro quem? Gregório e esse ex-policial bandido, já está morto já. Ele morreu. Aí eu falei, cacilda. Aí eu liguei pro batalhão, o batalhão vim para prender os caras. Veio uma patrulha, encostou, eu vi isso uma o Alguém puxou a carteira escura, ex-policial mostrou. Deve ter dito, estamos aqui numa ação, no num levantamento, papapá e tal. Tinha uma carteira na mão. De ex-policial. Carteira não não devolvida. Aí a patura foi embora. Aí eu liguei de novo, mandei você, manda um patão ir lá correndo. Quando chegou o patão, o cara chegou ali, sirena e tal, tá, tá, os caras foram embora e tá Tudo bem. Aí eu começo a tomar Cuidado. Aí, daqui a pouco, eu chego em casa um dia. Eu tinha colocado uma porta de aço, era um corredor. A minha porta era mais nos fundos, mais no fundo do corredor. Aí tinha uma porta de madeira. Aí, intermédio, eu fui autorizado pelo Cílio botar uma porta de aço ali. Botei uma porta de aço ali, então, uma proteção melhor. Chego, quando boto a chave na porta de aço, o cilindro cai. Aí vai, toim! E eu me lembrei que o Gregório tinha me dito que ele era especialista em abrir qualquer tipo de fechadura, cofre, e saber arrombar tudo. Eu me lembrei disso aí. Bateu na cabeça. Aí eu ia entrar, essa pessoa que me acompanha. Não, não vai não! Então me tirou, falei, Então aí estava aí, vizinho também, não, não se, se abriga aqui em casa, não, sei. não entra não. Aí eu chamei a patrulha da PM Aí veio o cabo da patrulha. eu não ia chegar, deixar o, o velho cabo entrar e, e o soldado eu ficar como oficial ali olhando, né? Aí eu entrei junto, contrariando a pessoa que me acompanhava. Entrei, 45 na mão, era a arma que eu sempre usava, oriunda ainda da polícia civil e então, Tudo revirado, tal. Os armários, tudo, você foram atrás de valores que não encontraram e armas. Julgava que eu tinha muitas armas. E realmente eu tinha na época, hoje eu é um não tenho mais. Aí o que acontece? Aí eu vi quem foi os dois? Aqueles que eu vi lá. Na madrugada anterior, foi o PM, ex-PM bandido, e o José Carlos Gregório, o especialista em arrombar. Meu Deus do céu, tudo bem. Depois eu não pude, não tive mais essa missão, deixei rolar, o Gregório foi preso, cumpriu parte da pena dele. Até no rapaz se ele tivesse seguido o lado bom, ele teria chegado a funções boas na vida dele, que não seguiu. Aí ele era empregado de uma empresa, de um pastor evangélico ali no, no subúrbio da central, ali no Guadalupe. Aí eu tinha uma amizade por esse pastor e ele falou poxa eu estou um preso e falou no seu nome te elogiou muito que você era um cara um policial decente que não tinha corrupção consigo aquela coisa toda o Gregório me elogiando. Foi partido do marginal, do peso dele. Isso é legal, o cara ia me elogiar, que eu era um cara correto. Que, que bom. Poxa, poxa agora é o seguinte: ele está com liberdade condicional, aquela coisa toda. Já cumpriu uma parte da pena dele, e eu dei um emprego para ele aqui na minha empresa. Quem leva o dinheiro da empresa para depositar no banco é ele que faz o depósito. Uma vez até. Ele foi depositar num banco lá, daqui a pouco a polícia cerca para prender o Gregório, porque ele estava com uma variz foi depositar o dinheiro, pensou que ele ainda estava para soltar o bando. ele foi depositar, o aí eu tive que ir lá, a pessoa passou o interessante, fui lá para soltar o Gregório. Aí então, ele, tava, ele tinha se endireitado, ou pelo menos eu entendo que ele tinha, que esse pastor ele me assegurou que ele estava seguindo assim, uma vida reta. Aquela coisa toda, mas passou daí uns um, meses e tal. Eu lendo no jornal, vi que entupira o Gregório de Tiro, lá em Niterói. Aí morreu. Mas o Gregório ele foi preso. E me parece até que ele estava se regenerando. Parece que estava se regenerando. Mas tinha os carmas, né? Hum. Tinha os carmas tinha na uns... vida. <risos> é. <risos> é. É. Tinha as coisas, as contas pra pagar. É. O... Vamos chamar o chat aí ver o pessoal que acompanhou a gente. Já tá chegando aí no final do nosso programa. Vamos dar uma olhadinha aí no. Na turma aí que... Né, quando você precisar mandar um abraço para alguém específico, é aquela que tua câmera ali, aquela ali, ó, isso. A gente vai ah. soltar aqui no meio aqui. Você consegue ver a tela ali? Você consegue ver a tela ali no meio? Eu consigo ver, consigo. Ver. Solta ver. aí, vamos começar com o nosso é, clube de membros, né? Elton Barcelos, boa noite a todos, coronel e aula. Obrigado, Elton. Meu pai tá aí, Luiz Paulo Amorim, obrigado, paizão. Boa noite, Rômulo, Rafael e convidado. Certeza de ó. Mais um de mais um excelente programa. Obrigado, paizão. Te amo. Fica com Deus. Jorge Lopes, Jorge Natal, Rio Grande do Norte, orgulho dessa lenda viva, ser brasileiro. Orgulho dessa lenda viva ser brasileiro. Muito bom. <laughs> simplesmente uma lenda Diogo Filho com certeza obrigado Diogo Augusto Boisson Coronel Amêndola Boisson é... Ah é, Boisson é muito bom é nosso ele Coronel Amêndola é a maior referência na nossa segurança pública a entrevista será sucesso com certeza valeu Augusto Ronaldo Vieira Granja Júnior é interessante falar dos veteranos, como o Coronel Wilton, Coronel Paulo César, Paulo José e etc. Trabalhou com os coronéis aí? Ah, sim, sim. sim. A turma toda? Sim, sim. Enfermeira Nice Carvalho, Coronel Amêndola, é reconhecido como um ícone na área da segurança pública. Sua trajetória e contribuições para a sociedade são dignas de destaque e admiração. Com certeza. Obrigado, Nice. Cláudio Hadema, não, Cláudia Rademacher, caveira número um, só que orgulho. Você conhece a Cláudia? Cláudia é minha filha. Sua filha? Ah, que legal. Parabéns aí pelo paizão, Cláudia. Fernanda Lopes, baita história, muito orgulho, caveira. Valeu, Fernanda. É, L Franco, boa noite. Esse é gente muito boa e humilde. Meu respeito, coronel Amêndola. Obrigado, Alifranco. Valeu. Daniel Souza, lenda viva. Graças a Deus, né? <laughs> Ainda bem. Joaquim, essa história tem que ser contada. Parabéns, coronel, por contar a origem das operações especiais do Brasil. Mazinho PLCC. Gente, às vezes eu tenho dificuldade de enxergar. Que eu tô vendo uma tela aqui na frente. <laughs> Tão botando nome na história. Amêndola é aula. Obrigado, Mazinho. Joaquim, placa de 69 dos pioneiros, não foi feita ainda. Ah, tá. Essa placa do a placa de 69 do, do, dos pioneiros ainda não foi feita. Sim, não, não. Tem que fazer uma placa ah, aí do, sim, dos primeiros ah. alunos aí ah, do, do GOESP. Sim, sim, sim. Verdade, Joaquim. Marcelo Patrício, grande sargento Patrício, boa noite a todos, mais uma aula de polícia. Obrigado, querido. Márcio Nunes, vocês são os melhores. Que Deus abençoe sempre vocês. Obrigado, Márcio. Vocês são os melhores. Obrigado aí pela audiência. Vilmar Andrade, esse é bom. Homem sério, sou fã do Amêndola. Bem que poderia ser chefe de segurança do Rio de Janeiro junto com Beltrame. Quero ver quem ia segurar essa pressão. Valeu, Vilmar. Aldrey nossa professora lá da Polícia Civil. Boa noite, que maravilha ver e ouvir o Coronel Amêndola. Tive a honra de ser apresentada mais de uma vez ao Coronel, quando lotada na Core e na Cadepol. Tenho enorme admiração. Continua? E a lista de qualidades e agradecimentos é muito grande. Quem conhece tem muito privilégio. Além de tudo, também fala muito bem. Obrigada por nos presentear essa noite. Pô, obrigado você, Aldri, por estar sempre aí com a gente. José Augusto Briggs, meu camarada, aí, amanhã estamos junto aí no trabalho. Grande Coronel Amêndola, um ícone da polícia do nosso estado do Rio de Janeiro. Eu entrei para Pré-Serge em 8 de outubro de 1975. E ele já era famoso. Sabe tudo sobre segurança pública. Rapaz, ele trabalha comigo. Ele entrou ele entrou na polícia antes de eu nascer, cara. A mãe <laughs> ele tá lá batendo, fazendo os inquéritos lá, irmão. Valeu, Briggs, estamos juntos, meu camarada. Abraço, amigo. Daniel Gomes, grande Daniel Gomes. Grande Coronel Amêndola, Comissário de Polícia Daniel Gomes da DH, inclusive eu o Daniel Gomes que eu ia divulgar aqui a palestra que ele vai fazer. Deixa eu entrar aqui, ó. Bota aí o, o próximo comentário, só enquanto eu eu acho aqui o Comissário Daniel Gomes. Ó, queria só aqui informar que o Daniel Gomes, o Simpol de Pernambuco receberá o Comissário de Polícia do Setor de Investigação e palestrante Daniel Gomes nos dias 5 Desculpa, nos dias 4 e 5. 9 e 10 de outubro, às 14 horas, na sede do Simpol de Pernambuco. Então, galera de Pernambuco, se você quiser ter uma aula de investigação sobre homicídio dos maiores especialistas em homicídios no Brasil, vai lá, meu irmão. Você tá aí em Pernambuco, não perca essa oportunidade. Entra lá no site do Simpol, que vocês vão ter mais informações. Boa noite, guerreiros. Que prazer poder assistir O Ídolo de uma Geração no melhor programa da atualidade. Sou fã do Coronel e do Fala Guerreiro. Obrigado, Ingrid, Obrigado, Ingrid nossa Ingrid. amiga de sempre, parceira. Francisco Lima, a polícia teve e tem grandes heróis como este coronel. Parabéns pelo seu brilhante trabalho na briosa polícia militar. Valeu, Francisco. Douglas Pereira, fala Rômulo e Rafa. Parabéns aí pela prisão daquele publicitário pedófilo. Isso aí pro Rômulo, parabéns aí, meu irmão. Cheguei. Cana no pedófilo. Valeu, Douglas. Antônio Duarte, boa noite aos guerreiros. Abraço ao Rafa Romler, o convidado o Coronel Amêndola. Obrigado, Dr. Antônio Duarte. Marco Jansen, nosso professor querido. Boa noite. Grande privilégio assistir ao ilustre Coronel Amêndola. A quem fui primeiramente apresentado pelo seu irmão Márcio, colega da PESERG, com quem trabalhei durante algum tempo. É homem... Continua... Oi? Cara, eu, tá achando não? Eu tenho aqui, no, ele, ele mandou aqui pra mim. O você manda pra mim aqui que eu não. Aí, aqui, tá aqui o Janssen aqui, ó. Ele continua aqui. É um homem bastante honrado e com enorme experiência na área da segurança pública. Tem muita história para contar e uma bagagem para compartilhar conosco. Um forte abraço a todos e ao digníssimo coronel. Valeu, Janssen. Valeu, professor. Bianca, Parabéns, coronel Amêndola. Sempre uma aula. Abraços da Bianca Boisson. Obrigado, Bianca. Família Boisson está aqui com a gente. É bom. É. É, linha. é linha dura. Hugo da Costa. Obrigado, Hugo, pelo super superchat. É, são tempos mais difíceis para o um policial. Se hoje os tempos estão mais difíceis para um policial. Então, né? A gente tá. Hein, coronel? Ele tá perguntando se hoje os tempos são mais difíceis para um policial. Sempre foi, né? Sempre foi, né? Sempre foi difícil. Sempre policial foi. Sempre, sempre Sempre foi difícil pros guerreiros, é. É. A missão nossa é enfrentar a diversidade, sempre é. Eles evoluem, a gente evolui, é. tá sempre é. nivelando. É um e... pokémon. É. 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 Rodrigo FCP, melhor podcast policial. Parabéns, guerreiros. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, Amém. Márcio Madeira, coronel Amêndola, meu respeito, sou do SOI, CEAP. E vocês são nossa inspiração. Gratidão pelo senhor sempre nos abrilhantar com sua presença em nossos cursos operacionais. O SOI completou, completou 34 anos ontem. Bacana, hein? Ele tem uma... Pessoal da CEAP lá, os guerreiros tem uma da CEAP. Ele tem um grupamento de operações especiais muito bom lá. É. é eles inauguraram né, o curso de operações especiais penitenciárias. Isso, muito bom. Não. Com de inteligência deles também. Os caras estão arrebentando. Tá arrebentando. Eles estão evoluindo muito pra motivado é. Eles estão arrebentando. Paulo Omar Bucaneiro. Boa noite, Rafa. Rômulo coronel. Aqui é Paulo Omar Bucaneiro, de Massachusetts, Estados Unidos. Super ligado nesse super podcast. Obrigado, Paulo. Obrigado, amigo. Do, doutora Roberta Silva, que saudade do Coronel Amêndola. Fez. Ah, não. Aí tem o. o, o o emoticon, né? Obrigado, doutora Roberta. Dayane Oliveira, boa noite, guerreiros. Atrasada, mas estou ligada. Não esqueçam um o like, pessoal. Valeu, Dayane. Não esqueçam <laughs> o like, galera. Hein? Valeu, Dayane. o oh, Romulo esqueceu o like. Vai dar o um like Vou agora. Like agora. <laughs> Excelente entrevista, Marcos Brito. Obrigado, Marcos. Nazaré Marques Marques. Boa noite. Primeira vez que assisto ao programa. Gostei muito da participação do Coronel Amêndola. Obrigado, Nazaré. Operação Bravo. Só fera braba. Coronel Amêndola sempre me fez vibrar e muito. Está virando o melhor podcast policial do Brasil, se não o melhor. Obrigado, meu irmão. O é fuzileiro naval. Está aprovado no concurso da Polícia Civil. Ah, Amigo sim, do, do... Ah, canal. Legal. Jonas Amorim. Grande Jonas. Boa no noite pote a, presente, a todos os guerreiros. Cara. Forte abraço ao Coronel Amêndola, Pioneiro Caveira, força e honra. Frango no pote presente. Valeu, meu irmão. Douglas Pereira, melhor podcast do gênero. Frango no pote. Melhor podcast do gênero. A verdade, a verdade da polícia é contada pelas maiores lendas. Muito orgulho que também farei parte dessas tropas. Em janeiro, estou na Cadepol, Parabéns, Douglas. Seja bem-vindo, irmão. Ricardo Sá, grande comissário, esteve aqui com a gente semana passada. Parabéns ao programa. Coronel Amêndola é referência. Trabalhei com o irmão dele, o comissário Amêndola. Outra fera braba. Seu irmão é policial civil? Sim, Ah, bacana, bacana. Que maneiro. Professora Carla Ferreira, melhor podcast do gênero mesmo. Muito bom, adoro, parabéns. Obrigado, professora Carla. Falcão 114, Grande Pachequinho, Caraca. Coronel Amêndola, tem que durar pelo menos 10 horas esse episódio. <laughs> Oi? Lá, pode, ir, pode, ir. pode ir, pode ir. Já está terminando aqui. O chat, manda mais aí. Júlio Bonorino, pausinha nos estúdios para dar um confere na transmissão. Forte abraço aos hosts e ao convidado. Obrigado pelos seus serviços. Obrigado, Júlio. Na minha humilde opinião, Toda a guarda municipal deveria andar armada. Concordo, doutor Antônio. Márcia Radmacher, entrevista maravilhosa. Obrigado, Márcia. Se a filha tá dizendo, está dito, mesmo. Pô, sabe? Tá é, Rodrigo FCP, bom seria mudar o nome da guarda municipal para a polícia municipal. Daí para frente, provavelmente o porte de arma viria. É. Ah, boa ideia, boa ideia. Foi? É, cara, tem som... Você botou do, do Bombeiro, Bombeiro? Esse é legal, cara. Bombeiro, Bombeiro é legal o comentário dele. E do Chuck também. Chuck também mandou uma mensagem pra gente. ao ah, Bombeiro, Bombeiro. Estive presente na criação do Bop. Vi todo o esforço dele pela excelência. Maneiro, Bombeiro. Obrigado, meu irmão. E o Chuck, grande Chuck, vai estar com a gente aí em outubro, né, meu camarada? Boa noite. Grande Chuck. Deus abençoe os irmãos. Obrigado, querido. Valeu, irmão. Cara, foi. É... Enfim, chegamos ao fim aí do nosso episódio. Tava marcado aí para dois e meia, foram três horas e meia de papo, meu irmão. Porra, o negócio rendeu mesmo. <laughs> Coronel, eu quero muito te agradecer. Por não? Por esse. Pela generosidade de estar aqui, doar seu tempo aí para para contar a sua história, eu acho que é uma história que, que tinha que ser é, tinha que ser contada, né? Eternizada aqui no, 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 na internet eu sei que muitos aqui vão ter a oportunidade, esse programa fica gravado, das pessoas virem aqui poder assistir e, e conhecer a história do, do, da Operações Especiais e, e ter o privilégio de ter uma lenda viva Para poder contar essa história. Cara, muito obrigado muito obrigado, obrigado. parabéns pela sua trajetória, pelas suas escolhas Porra. pelo seu caráter Parabéns aí pela tua a família que você teve, pelos seus pais que, Pô, que te deram essa formação, meu irmão. E com e... certeza forjaram o teu caráter aí quando você era criança. Por não. E agradeço é muito aí é pela, pela sua presença aqui, meu irmão. Saiba que eu estou muito feliz Pô, e muito, me sentindo muito agradecendo. Eu agradeço, por isso. O Rafael? O, o Romulo e Rafael, agradeço imensamente esse espaço que nos deram aqui. E até pra eu contribuir com o trabalho que vocês estão fazendo no campo da informação. Isso é muito importante, isso vai agregar muito. E eu agradeço imensamente e desejar é, citar o doutor Rogério Greco, que nos deu subsídio para essa exposiçãozinha, e um delegado também, grande amigo, chamado Jader Amaral, que já esteve aqui. Os dois já estiveram aqui. Já esteve aqui, Grande né? Jader. Não esquecendo o grande coronel Irá, comandante do box, que está vendo o nosso programa. Grande companheiro meu, grande amigo vibrador que está colocando o BOPE num, num estágio muito superior àquilo que eu imaginava que o BOPE chegasse. O coronel Uirá. Pô, Pô, legal, é. obrigado. Vamos. Coronel, obrigado pela coronel, aula. O senhor não participou porque... no podcast, o senhor deu uma verdadeira aula aqui <laughs> hoje. Aprendi muito, aprendi muito sobre guarda municipal, Porra. aprendi muito sobre forças é, especiais, especiais policiais. É, foi uma aula. Aprendi um pouco <laughs> mais sobre a origem das forças especiais na minha casa. Por não. Né? Aprendi sobre a história do bope, aprendi mais uma vez sobre guarda municipal, nos detalhes com Porra. quem é autoridade no assunto. Porra, não. Meu Muito obrigado pela sua participação aqui. Porra, não, é, aqui, essa casa é sua. Volta quando quiser. Quando for lançar o teu livro, manda um zap, legal, tá? vai lançar aqui. A gente tá vai expor ele aqui, tá vai tranquilo. trocar uma ideia, mostrar pra galera esse livro que, que merece ser divulgado, porque. Tudo aquilo que é feito com, com garra, vontade, dedicação, com empenho. O senhor leu dezenas de livros para escrever um livro, né? Um trabalho que o senhor próprio falou mais de mais de 10 anos sim, sim. de pesquisa. Então merece todas as honrarias e muito a obrigado. gente está as portas aqui abertas para o senhor lançar quando quiser. Ok, muito obrigado, mesmo. Queria pedir que o senhor deixasse sua mensagem para a galera na tua câmera ali. Isso aqui é a nossa Caixa de Guerreiros, as pessoas que já participaram aqui. Poxa, meu. Foram várias pessoas que nos ajudaram nesse programa até aqui. E é hoje, é a sua vez. O senhor vai depositar aqui e vai bradar ali, ó. Fala, Guerreiro. Muito bom. Esse programa Fala Guerreiro, esse podcast, eu acho muito importante no momento atual que o nosso país está vivenciando. Eu não falo nem a nossa cidade, nem o Estado, nosso país. Muito importante pela possibilidade que nos permite lançar algumas mensagens, contar nossas histórias reais no campo da segurança pública e também colocar algumas mensagens. Para aqueles que estão nos ouvindo, é um espaço muito importante que deve ser cada vez mais prestigiado e apoiado. Porra. Ok, fala guerreiro. Fala guerreiro. Oh! Fala, guerreiro.